for all of my life, been saving all of my time for you. Ooh, so you got time for me too. Bom dia! Ai, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia! Deixa eu ajeitar aqui. Bom dia, meus amores! Bom dia, Maísa! Bom dia, João Paulo! Bom dia, Luiz! Tudo bem? E aí? Bom dia, Josivaldo, Luma, Sebastião, Leonardo! Como é que vocês estão, meus amores? Bom dia, todo mundo tá chegando, sejam bem-vindos. Deixa eu só subir os negócios. Primeiro comentário do Mark Kennedy, né, Mark Kennedy? Bom dia, gente. Maciel, bom dia. Bom dia, Erasmo, tudo bem? Como é que tá as coisas? Bom dia, Robert, William, Naito, Empina. Bom dia, sejam bem-vindos a mais uma livezinha. Hoje eu tô com carga de 1 milhão. 1 milhão, mas não 1 milhão de reais não, tá, gente? É 1 milhão antes dos 30, né? Bom. E aí, Fabiano, bom dia, Dinarte de Portugal. Bom dia, Leonardo. Bom dia, Renato. Bom dia, Carlos. Sejam todos bem-vindos a mais uma livezinha da Nervosinha. Todo dia a partir das 8 horas da manhã, mas sempre depois. Não é uma carga de abacaxi, Robert, é uma carga de milho, tá? Ô, oh, você para, viu? Já começou a falar que minha carga não é de milho, né? Ah, tá danando. Bom dia, Caterine Stephanie, a Modera. Chegou aí, gente, a Modera. Eita, Joselito, como é que tá o homem? Bom todo, Joselito? Tá tranquilo? Bom dia pra você também, bom dia pro Geraldo. Sejam todos bem-vindos aí, gente. Mapa de hoje é o mapa do Josimar. Rotas de desafio, né? Essa Scania 143, eu nem lembro de onde foi que saiu, mas eu acho que eu veio com o mapa RBR e essa carga aí feita pelo WG3D Mods, beleza? E aí, Juscelino? E aí, Roger? Bom dia, Robert. Obrigada por compartilhar, meu amor. Valeu de coração, hein? Bora chegando aí, turminha. Bora chegando, turminha da Nervosinha. Oxi, de novo, cara. De novo não tá ouvindo o som aí, é? Ai, negócio. Cai não. Obrigada, meu queridíssimo Sandro Almeida, que mandou pra gente aí 65 estrelinhas. Obrigada, Sandro. De coração, tá, meu anjo? Vem que vem, Sandro. Bora pra frente aí, queridíssimo. Eu acho que agora vai, hein? Deixa eu assim. Simbora. E aí, Samuel? Tudo bem? Bom dia! Bom dia, Felipe, Dulce, Jorge, Juscelino, Joselito de novo ali, o Dalton, o Laércio, bom dia, meus amores. Oxe, que é isso aqui no meio da pista, meu? Paciência aí, meu gente, paciência. Pera aí que a gente achou um negócio no meio da pista aqui, tá meio danado de bom, hein? Bom dia, Simon, tudo bem, meu amor? Ó o Lumas aí que já me acompanha há 427 dias, é dia demais, hein? Obrigada, Lumas, salve, Rafael. Gente, desde já agradeço a todo mundo que tá chegando aí, o pessoal que tá deixando o likezão, compartilhando pra nós, obrigada. E, ô, Caterine, você tá ouvindo tudo direitinho? A música tá boa? O negócio tá bom todo aí? Como é que tá? Ah, meu, que isso aí, ó. Ai, rapaz, vai dar não, hein, Hélio. Vamos ter que voltar aqui, que esse negócio vai pra frente não, gente. Paciência. Essa minha curva aí foi linda, viu? Eita, nós. Com quem eu aprendi a dirigir, hein? Acho que foi sozinha, né? Ah, eu tô uma princesa hoje, é? Beleza? O quê? Essa aqui é uma carga de 1 milhão, Fernando. Você já fez seu primeiro milhão antes dos 30? Ai, ai. Bom dia, Wesley. Tudo bem? Bom dia, Júlio César. Como é que tá as coisas, meu amor? Chega mais. Ai, paciência, gente. Será que passa agora? Eu acho que sim. Eu acho que se eu for bem por fora aqui, dá. Ó, vocês ficam falando da minha carga não, viu? Eu sei que pode parecer um pouquinho de com abacaxi, mas é um bilho, viu? Esse jogo aqui é o Euro Truck Simulator 2, Jefferson. Se brincar, tá na promoção, hein? Tá ouvindo tudo direitinho ou coisa boa? Ainda não fez o primeiro, ô Fernando? Espero que você consiga, viu? Você já tem 30, né? Ai, ai, não tô barbeiro hoje, não. Rafael, fala isso não. Gente, sejam bem-vindos, tá, meus amores? Obrigadão aí pela presença de todo mundo. Pra quem estiver aqui pela primeira vez, seja mais bem-vindo ainda. Eu tô todo dia a partir das 8 horas da manhã, mas nunca 8 horas certinho, tá, gente? É sempre um pouquinho depois, porque, né? Bom, eu sempre falo que se não tiver barbeiragem, não é a Nervosinha. Mas também se não tiver eu atrasada, também não sou eu, tá, gente? É isso.
Bom dia, Sandro, tudo bem? Jefferson chegando ali. Eita, turminha. Olha, o Jefferson mora em Teixeira, na Paraíba, mas menino, olha lá. Perto de onde eu morava, perto e um pouco longe, mas mesmo assim ainda um pouco perto. Ô, meu querido Leandro, bom dia, bom dia. Vocês estão ouvindo o caminhão? Estão ouvindo o caminhãozinho, gente? Fala pra nervosa, vai. Eu vou aumentar o som do caminhão, que eu acho que vocês não estão ouvindo ele não, né? Só um realzinho aqui, só um realzinho. Pronto, eu acho que agora vai ficar melhor. Alô, pro meu queridíssimo Jojo, Raul, do Ceará. Qual cidade, meu queridíssimo? Onde que você mora no Ceará? E aí, Rafael Brandão, bom dia. Que isso, nada, a estrada tá boinha, né? Assim, só que foi feita assim há muitos anos atrás, por isso que ela tá meio acabada. Ai, ai. Meu querido Cláudio, muitíssimo obrigada aí por compartilhar. Chega mais o Alex compartilhando. Tá dando pra ouvir também, gente? Tô ouvindo um pouquinho do som agora do caminhão. Um pouquinho, mas tô. Minha voz é doce? Ah, tá bom. Obrigada, Robert. Ai, minha Nossa Senhora. Então tá bom, né? Do nada, hein? Ai, Jesus. Simbora, Rafael França. Bom dia, querido. Vamos com a nervosa aí, turminha. Eita, nós, hein? Não, Isaac, isso é um jogo pra computador, meu amor. Não é pra celular, não. Mas olha só, tem uns parecidos aí que você pode jogar no celular. Eu não sei bem o nome, mas é alguma coisa como World Truck ou Drive Truck Simulator. Alguma coisa desse estilo aí você encontra. Tem o Proton Bus também, né? É uns joguinhos por aí. Depois você pesquisa e você acha, beleza? Você mora em Presidente Epitácio de Moura? Ai, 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 Kelvin, eu sou da região de Cajazeiras, na Paraíba, tá? Bem lá no interior, meu anjo. Região, hein? Paulo, bom dia, com alegria, chega mais. Esse sono, tá com sono? Que isso, já acabou de amanhecer, pra mim, né? Bom dia, Juliano Ferreira, como é que tá o homem? Ferreira Albuquerque, né, Juliano? Eu já falei ao Juliano, gente, que quando ele arranjar uma namorada e ela tiver Albuquerque no sobrenome... Já sabe que é a mulher da vida dele. Ai, ai, ai. Bom dia. Cuité, na Paraíba, seja bem-vindo. Gessinão, também da minha terra. A turminha da minha terra tá hoje por aqui, né? Ô, oh, coisa maravilhosa. Eu já fico encantada. E aí, Luciano? Esse jogo aí é da sua casa? Como assim? Pera aí. Deixa eu colocar esse negócio no meio dia aqui. Já tá querendo ficar de noite, menino? Ainda nem clareou o dia aqui ainda. Claro que estou, não sou de dizer essas coisas. Ah, tá bom, tá bom. Obrigada, Jefferson, seja bem-vindo aí, tá? Gente, pra quem quiser me acompanhar todo dia, aquele exclamação Notify, tá, gente? Ou então vocês tocam na tela e tem um sininho que aparece desse lado aqui, que aí dá certo também. Hoje eu vou dançar. Ah, meu bem, se você não dançar, eu danço, tá bom, Joselito? Deixa comigo, eu tenho que fazer um reel, gente. Eu não fiz mais, né? O pessoal tá me cobrando, cadê os Reels, Felícia? Parou? Não para aí não, gente, aqui, entendeu? Ai, ai. Olha só, Kevin tá lá em Patos, na Paraíba. Também já fui em Patos, hein? Seja bem-vindo, meu amor. Coisa linda. Fala, bem-vindo. Kevin já tá aqui faz tempo, né, Kevin? Agora que eu tô vendo que tu tem ali um selo de super fã, me desculpa. Neide, bom dia, maravilhosa. Quantos quilos tem essa carga? Eu não sei, não. Eu não pesei ela, não, tá? Eu vou perguntar lá pro WG3G Moto quantos quilos tem, tá? Beleza? E aí, Carlos Gonçalves? Eu acho que não deve ser muito pesada, não, porque eu tô com a Scania 143, é uma Scania bem antiga, e se fosse muito pesada, ela não ia conseguir arrastar, não, hein? E aí, Cristiano? Bom dia, meu anjo! Seja bem-vindo. Gente, quem tiver aqui pela primeira vez, quem nunca mandou estrelinha, tira essa mão do bolso. Brincadeira, gente! Mas confere pra mim se vocês têm 75 estrelinhas grátis pra mandar aqui pra nervosinha. Digitando exclamação 75 ou tocando aí no ícone das estrelas e vendo se tem uma oferta de graça pra vocês, tá bom? Ó, o Alex chegando. Bom dia, Janderson. Janderson tá lá em Manaus. Arroche, meu queridíssimo. O Kelvin tá chegando falando que tá em Moçambique também. Seja bem-vindo, hein? Arrocha aí que não arrocha daqui. Eita, nós. E aí, Matheus? Bom dia. Gente, o barulhinho da estrela não tá saindo, porque eu não sei o porquê, mas todo dia de manhã é isso, o barulho da estrela não sai, aí depois começa a sair. Eu vou olhar que deve ter alguma configuração. Ah, já sei o que é. Dani, pera aí que eu vou agradecer, mas primeiro deixa eu ajeitar aqui o negócio. Já sei o que é. Não é, não? Ô, gente, meu.
Tá de brincation? Alguém manda mais um estrelagem pra eu conferir se deu certo. Ah, minha senhora. Que isso, gente. Deixa eu ver. Mas tá ligado tudo aqui, meu? Que isso? Não faz sentido. Deixa eu agradecer quem foi que mandou estrelinha. Foi o Danny Wilson que mandou 75. Ô, Danny, beijo pra você, meu anjo. Obrigada aí de coração pelas 75 estrelinha, fortalecendo a voada, né, fazinha? Obrigada, anjo. Valeu, hein? Eita, que turminha abençoada. Simbora! Como é que você veio parar aqui, Thiago? Eu não sei não, viu? Mas, ó, continua aqui, tá bom? Você quer carona comigo, Rafael, mas você é corajoso, hein? Ah, minha senhora! Dani, seja bem-vindo, tá? Ó, o Leandro chegando aí. Ô, o Thiago tava de boa, né, Thiago, aí na plataforma. De repente, me aparece eu na tua tela. Pois é, talvez tu esteja querendo ganhar 1 milhão, né, não, Thiago? Já conseguiu seu primeiro 1 milhão antes dos 30? Eu também não. Ai, ai, ai. Tá longe ainda, gente. Eu ainda tenho 26. Falta o quê? 4 anos? Eu acho que é isso, né? Ainda tem tempo. Nossa senhora, bom dia, Arnaldo. Pedrinho, meu querido. Ai, não foi, gente. O barulhinho não foi. É um negócio danado de danado, viu? Obrigada, Terezinha. Olha, gente, por que não? Ai, eu gosto de ouvir o barulhinho da estrela. Por que, irmão? Não é isso aqui, não. Que é? Por que você não faz barulho, meu? Faz barulho aí, irmão. Oxi, entendi, foi nada agora. Mas deixa eu agradecer aí, ó. Cadê? Desculpa. Obrigada, Terezinha, pelas 75 estrelinhas, valeu. Maravilhosa. Nem te conheço, mas já te considero, viu? Obrigada também ali, ó, o Isaías Silva, que também mandou 75 estrelinhas. Obrigada, hein, anjo? Valeu, é nóis. É, gente, daqui a pouco eu acho que vai começar a sair o barulhinho aí. Eu não sei porque tá assim, não, hein? Ah, nós tá com desafio das estrelas, viu? Nós temos um desafio aí na área. Bora, gente, bora. Ai, ai. E aí, Juliano? Está faltando o quê? Uma estrela no volante? Verdade, né? Ô, Juliano, eu esqueci de colocar a outra que faltava aqui, meu. É que eu tava limpando o volante, aí saiu. Ela rasgou na metade, entendeu? Aí eu esqueci de colocar a outra. Ai, ai. Falando assim é engraçado. Faz barulho aí, irmão. Ai, ai, ai. Bora, Arnaldo, bora, Dimas, Felipe, Alex, tudo bem, queridíssimo? Beatriz já chegou rindo nessa danada. Ô, Beatriz, vem aqui que nós temos que ter uma conversa muito séria, viu? Nós temos que ter uma conversa seríssima aí, beleza? Ô, gente, deixa eu mostrar pra vocês aí a estrada, olha como ela é linda. Olha a nossa estrada que nós temos que descer todinha, viu? Olha, não tem curva nadinha, poucas curvinhas, tá bem sossegada aqui, sem trabalho. Ai, ai, não é uma carga de abacaxi, não, é uma carga de milho. Ai, gente, para de falar que minha carga é carga de abacaxi. Ah, por favor, né? É um milho, é claramente um milho, vai. Ele, tudo bem que as carreirinhas do milho não tá certa ali, né? Tá tudo torta, mas é um milho. Uai, sou. Tá de brinquedo with my face, meu? Deixa eu colocar aqui, gente, eu também quero ver se eu tô bonita mesmo, é só impressão minha. Eu tirei um print. Por que que eu tirei um print, irmão? Eu quero tirar print, não. Eu cliquei em 2 botões ao mesmo tempo aqui, ô, meu. Pronto. Agora eu tô me vendo, hein? Um pouquinho, não muito, mas tô me vendo. Bom dia pra você, William. Bom dia pro Silêncio chegando aí, bora. Rafael Brandão, a Eliane, o Alex. Que essa turminha é boa, viu? Ai, meu Deus, deixa eu ver aqui, ó. Pois é, sim, eu acho que sim, né? Tô lindo, obrigada. Obrigada, bora, Moraes. Bom dia com alegria, muita chuva. Moraes aqui também, ó. Choveu bastante, na verdade. Eu acho que ainda tá pingando, sabe? Tá uns pinguinhos de chuva lá fora, eu não tenho certeza não. Mas é bem provável que sim. Acho que vai passar o dia todo assim, chovendo. Oi, William, Fernando, Luciano, bom dia. Cadê a buzina? Ah, pelo amor do senhor. Que buzina é essa? Que buzina é essa aqui, gente? Oxe, meu, não!
Oi, Alex, oi, Ivaldo. Bom dia, amores. Tudo bem com vocês? Como é que tá as coisas aí? Tranquilidade? Então, bora... Oxi! Nossa, não é não, Adilson. Vocês ficam falando que minha carga é outra coisa, mas não é não, hein, gente? Oxi, deixa disso. Bom dia, Leonardo, Anderson, Renata, maravilhosa. Tudo bem, querida? Bom dia. Como é que tá as coisas? Ei, devagarzinho que nós chega lá, né? Preciso dessa pressa toda aí, não. Tu viu, Alex, a minha buzina? É melhor nem buzinar, né, com essa buzina aí. Rapaz, tem que ser uma buzina tipo daquelas, né, tipo uma de nave. Ih, rapaz, que isso? Vai enganchar aí, é? Eita, não faz isso comigo. Deixa eu voltar aqui, que o negócio tá meio danado, viu, gente? Parem. Pera aí, uai. Ai, que eu fiz, hein? Eu não fiz nada, foi o caminhão, hein? Oi, Thiago, obrigado por reagir. Isso não é um abacaxi, Gilmar. Para de chamar minha carga de abacaxi, rapaz. Ah, não vai, não? É, gente, houve um erro de cálculo aqui, assim, vocês estão ligados, né? Peraí, paciência. Ó, vou tentar dar ré aqui. Deixa eu ver se tá com a ré encaixada, né, pelo menos. Tá assim. Poxa, caminhãozinho, faz isso comigo não, rapaz. Mas já, eu vou soltar a carga rapidinho. Vou ver se eu consigo subir sem a carga ou será que vai descer, hein? E aí, gente, será? Eita, meu. Não vai dar certo esse negócio, não, vai? Minha filha, você não sobe sozinha, imagina com a carga, né? Nem se move, gente. Pera aí, deixa eu tentar pra frente aqui. Ô, meu querido meia dúzia, bom dia. Como é que Maricela tá comprando, ô, Leonardo? Você compra e manda pra nervosa, é assim que você anda, tá bom? Cara, que isso? Olha que é quatro eixos aí, ó. Eles nem saem do canto, viu? Tá sem força, meu? Vai, negócio, anda. Oi, Moraes. Ah, conversa. Deixa eu ver aqui. Oi, Ana. Leandro chegou. Leandro, eu finalmente trouxe a carga que eu prometi, né, Leandro? Eu falei pro Leandro que eu trazia uma carga de 1 milhão. Eita, meu. Ai, gente, então é... Ô, minha... Que isso, cara? Não, desce aí não, ô. Que é isso? Não faz isso. Sobe de novo. Ai, não deu, né, gente? Não deu. Vocês viram aí, né? Um erro de cálculo. E aí, Cosme, beleza? Bom dia. Poxa, uma estrada simples dessa, eu derrubei o caminhão? Sério? Tá de brincation. Bom dia, Leonardo. Bom dia, Lúcio. Eita, galerinha top. Chegou chegando? Aí, o Leandro chegou, gente. O Leandro falou que ia trazer a carga de 1 milhão, né? Ele pediu uma vez. Eu falei que ia trazer. Quase um mês de... Um mês, né? Beleza. Um mês. Existe? Não. É, quase um mês depois, eu tô trazendo a carga aqui que eu prometi. E como sempre, né, Leandro? Com muita barbeiragem, até porque... Ih, Leandro, não te respondi não, né? Jesus! Apaga a luz. Não apaga não! Tá brincando? Eu preciso de energia, meu! É brincadeira. Poxa, meu! Ah, foi só um ditado. Ai, ai. Que isso, menino? Que isso? Que isso aí, ô? Bom, o barulho que é bom não tem, né? Mas, peraí. 5 mil. Minha meta é de 5 mil. Gente, olha isso aqui acontecendo. Olha isso aqui acontecendo. Vai. Vai. Vai, negócio. Agora apareceu o barulho aí, né? Oh, Mark, você veio aqui só completar minha meta, é? Maravilhoso. Bom dia para a dona do meu coração. Aí, Lud. Ai, ai. Obrigada, Jonathan Marques. Vou mandar 5 mil estrelinha e completar a minha metinha. Comecei o dia, foi bem, viu? Mas eu sou abençoada demais, cara. Que isso? É, mãe. Juliana, meu querido. Juliana Ferreira Albuquerque. Em breve, né, Juliana? Meu querido, obrigada pela 100 estrelinha. Marcos? É, você é o Marcos, né, Marcos? Você é o cara, é isso. Obrigada. O que, que eu vou falar? Ai, ai. Obrigada, Jonathan. Você é meu amorzinho, meu amor. Obrigada, nossa. Que isso, oxe. Falta 95 o quê, menino? Já tá em 5.400 aí. Que isso, William? Que conversa é essa aí, William?
Oxe, ah, não, gente, eu não divido ele não, tá? Eu não divido ele não, hein? Ó, eu não divido o patrão não, ele é meu, hein? Ai, ai, obrigada, meu amor. Obrigada, Jonathan, seu amorzinho de coração, valeu. Ô, oh, Barbie, começamos o dia bonito aí, ó. Que isso, medinha completa. Eu tô sorrindo à toa. Ai, ai. Ô, oh, o Willi aí, mano, muito engraçado. Ai, ai. Bom dia, Renildo, bom dia. Bom dia, bom dia, raio de lua. Eu sou o raio de sol e nosso querido Leandro, raio de lua, né? Simbora. O William Lacerda, quem é esse aí, William? Que conversa é essa aí, William? Mas, menino, deixa de ser danado. Coisa. Nossa, eu sou muito feliz, obrigada. Oxe, Robert, oxe, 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 peraí. Peraí, que é isso aí, ô Jonathan? Mais? Tá bom, Jonathan, não? Que isso, meu? Obrigada, patrão! Aqui, pra você, ó. Peraí, peraí, peraí. Deixa eu ficar grande. Esse meu coração. Coraçãozinho pra você, meu amor. Obrigada, obrigada! Que isso? Que isso? Obrigada, Jonathan. Você é meu amorzinho, tá? Ô, Robert, vem cá, Robert, que eu quero ter uma conversa muito séria com você. Volte aqui. Cadê ele? Obrigada, Marcos, por compartilhar. Eu tô até sem jeito aqui já, gente. Bora. Obrigada, Jonathan, pelas 6 mil estrelinhas aí, cara. Que isso, meu? Obrigada. Bora, Valdo. Bom dia. É, rapaz, eu tô achando que essa carga de 1 milhão aqui tá me rendendo 1 milhão aí, viu? Ai, ai, ai. Quanto pesa essa carga? Eu não sei, não. Ô, Robert, vem aqui que eu quero ter uma conversa muito séria com você, tá? Ai, ai, você fica aí zoando, né, engraçado? Ai, ai. Tchau, então. Vai lá. Tá ótimo. Obrigada, Jonathan. Nossa Senhora. Feliz, obrigada. Me agradecer muito, né, Jonathan? Já é o suficiente. Se não for, vou ficar aqui, ó, agradecendo agora e quando for mais tarde, né? O Jonathan tá lá de boa, todo ocupado e eu. Ô, Jonathan, vem cá. Obrigada, tá? Ai, esse milhaçado. Não, ele tá cru. Oxe, Jonathan, que é isso, menino? Ô, Marques, Jonathan Marques, para aí, meu. Não, não para não, se quiser, mas. Tá, obrigada, tá? Obrigada, meu amorzinho, obrigada. Fala mais não, quer que eu vá fazer um homem? Obrigada, Jonathan Marques, por mandar mais estrelinhas pra nervosinha. Eu tô aqui, né? Agradecendo só. O Jonathan é o Jonathan. Obrigada, tá, meu amor? Você é meu amor, tá? É isso. Bora, bora, Leôncio. Ô, gente, eu vejo o Leôncio e me lembro do desenho, cara. Ó, o Iá, bom dia. Quem tem limite é o quê? Município, né, ô Alex? Por que que eu mandei uma dessa agora, hein? Nossa Senhora, eu tirei essa das profundezas, que eu nem sei de onde foi, mas eu mandei, tá? E aí, Robert Freitas, bom dia, Jorge, bom dia, Adriel. Bom dia, Paulo Roberto, como é que tá o homem bom todo? Isso aqui tá bom demais. Olha que isso aqui é muito bom. Ai, obrigada. Ai! Você viu aí, ô? Já deu bom dia pro patrão? Ei, ô Jonathan, você já deu bom dia pro patrão? Já, com certeza, né, Leandro? Ai, eu não aguento não, mano. O engraçado é que alguém clipou o dia que o Jonathan chamou o Robert assim, cara. E aí tem um clipe meu rindo, minha Nossa Senhora. Muito bom. O engraçado é que eu ri aqui e depois eu ri também lembrando dessa cena. Bom demais. Bom dia, Jonas Freitas, Humberto, Wagner. Ó, eu queria buzinar pra vocês, mas essa buzina não tá valendo muito não, viu? Ai, gente, eu não sei se é coçando. Que negócio é esse? Beleza. Mas que pai. Ah, oh. Eu vou falar uma coisa séria pra vocês, Jonathan. Quando você falou esse nome aí a primeira vez pra mim, eu fui lá no Google pesquisar o que era, tá? Eu não vou negar, eu vou falar a verdade. Eu fui pesquisar o que era uma paianita.
Não, obrigada. Nossa senhora, nós já tá com o que é isso? 7 mil, é? Tá danado de bom, meu compadre. Obrigada, Jonathan, meu amor. De coração, tá? Valeu mesmo. Pelas estrelinhas aí, pelo apoio de sempre, né? Quase um ano já que o Jonathan me aguenta, né, patrão? É isso. Vai ter que aguentar muito mais. É isso aí. Bom dia, Gina, Ivanils. Tudo bem? Tiraram o print também, né? Quem tirou o print foi, eu acho que a Caterine, não foi? Eu não lembro. Cadê ela falando isso? Alô, Modera, não vejo ela? Tá calada, Caterine? Que foi, hein? Vem aqui, Modera, vamos resolver aqui. Tá muito quietinha. Ah. Para com isso aí, ô Robert, seu danado. Ele tinha que zoar, né? Oi, Jonas, eu tô ótimo. E você, tá bom todo? Ô, Humberto, obrigada! Ô, Robert, para, Leandro também. Humberto, obrigada pelas 75 estrelinhas, fortalecendo a boa da nervosinha. Beijo, meu amor, valeu de coração, hein? Vocês são top. É, deve estar com o Roney, né? Porque ela não fala nada. Será que hoje é o dia da folga dele? O Roney? Ela não me contou nada. Deve ser isso. Vocês brincam. Oi, João Paulo. Bom dia. Tudo bem, meu amor? Vamos lá. Eita. Digo nada pra vocês. Fernando Borges, bom dia. Ribeiro, bom dia. Eita, pera aí, gente. Oxe, tá faltando um pedaço da estrada aqui. Pra que lado é? Deixa eu ver aqui no mapa, tá? Reto? Não é reto não. Acho que é pra cá mesmo. Bora. Bora ver agora. Salve pra Emanuele. De onde? É verdade, né? E aí, Miguel, tudo bem? Bom dia. Eu tô perguntando sério, eu nunca vi. Eu também não conhecia essa palavra, não, ô Leandro. Eu também pesquisei ela, tá? Porque ele falou isso pra mim a primeira vez e eu falei, meu, nossa, o que é isso? Ai, ai. Deixa só eu passar por aqui rapidinho, gente. Bom dia, João. Tranquilo? Bom dia, Felipe. E aí, Moisés? Tá bom todo, queridíssimo? Simbora, Adalto. Ai, ai, pra frente aí. Como é que chama o quê? Francisco, bom dia, tudo bem? E aí, Felipe Chaves? Ô, Jonathan, tá na sua hora, né, meu anjo? Obrigada, tá? Nossa. Olha aí, eu tô mandando o Jonathan embora, né, Jonathan? Brincadeira, né? Isso não, tá? Não pensa assim, não. E aí, Bernardo, Marley? Ó, o João Silva ali também, bora o quê? De novo isso aí, ô, Graziele? Ah, não! Vamos que esse negócio do Bill já passou, tá? Já perdeu a graça. Já perdeu. Vamos ter uma nova aí depois, que essa daí já foi. Marley, bom dia. O pessoal tá chegando aí, sejam todos bem-vindos, tá? Vai devagar. Você viu, né, Rian? Ai, ai, turminha. Ó o Del Júnior que mora aqui em Juiz de Fora. Como é o nome, Del Júnior? É Linhares que você mora ou é Limeiras? Limeiras, Linhares, em alguma coisa. Não vai copiar, não? Mas pode copiar, pode copiar. E aí, Wanderson, tranquilo? Bom dia, Marisa. A Graziela também chegando aí, rapaz. Agora o Robert fala espanhol. Tá lindo de bonito mesmo, hein? Bora, John Lennon. Eita, devagarzinho. Obrigada, Charlon. Pra você também, um ótimo dia, tá? Que seja abençoado. Simbora, queridíssimo. Bora aí, Vinícius. Bora também, Marley. Maurício Souza. Que é isso aí? Eu dormi abençoado. Ô, gente, pera aí! Tô gostando disso aqui, não. Pera aí. Deixa eu ajeitar meu cabelo. Não tá do jeito que eu quero, não. Agora tá. Salve pra Flávia. Se encontrou? É, eu não sei, uai. É, eu tô... Alex, na verdade, eu não sei, né? Mas esses últimos dias aí... Eu não sei, meu nariz tá assim. Eu não sei o porquê, mas eu acho que é por causa do meu cabelo mesmo. Porque eu não tô... Entendeu? Acho que é meu cabelo. Às vezes faz isso. Não hablas espanhol?
Ah, você hablas? Dilene, Sebastião, bom dia, tudo bem? Como é que tá as coisas aí, tranquilidade? Bora chegando, turminha, sejam todos bem-vindos, tá? Sintam-se à vontade aqui comigo. Pode colocar o... Oh, Juliano Ferreira Albuquerque! O Juliano ainda nem conhece, mas tudo bem. Juliano, meu amor, obrigado pela sua estrelinha, fortalecendo a nervosinha. Abraço pra você, um dia abençoado, vai lá. Oh, nossa senhora, a bolsa te espera, né, Jonathan? Tu também me espera, hein? Brincadeira, meu anjo. Obrigada, obrigada, patrão Jonathan, de coração, pelas... Quantas? Sei lá, bem umas 9 mil estrelinhas, né? Meu anjo, meu amor, coisa linda, fofinho. Beleza, vou elogiar o Jonathan até amanhã, meu querido, bom trabalho, tá? Espero que você ganhe muito dinheiro hoje, ganhe dobrado, tá? Ó... Beijo, obrigada aí pela participação, pelo apoio de sempre e por sempre me ajudar. Sempre tá aí comigo, né, patrão? Meu amorzinho, beijo. Vai lá. Bora, Isaac. Bora pra frente. Bruno Alves chegando, Dixon. Cirle... Uai, por que esse negócio tá aqui, meu? Tem água no meio do caminho? Beijão. Vai lá, homem de negócios. É bom é assim, né? Ai, ai. Oi, Tamires, maravilhosa, Tamires. Estava com uma conversa diferente ontem. Ai, ai, peraí, gente. É, peraí, por que eu tô andando em cima da água? É, beleza, né? O que aconteceu aqui, gente? Ai, me ajuda. Deixa eu voltar. Eu acho que eu peguei o caminho errado. Oh, era, pro outro, era aquele outro lado lá, tá, gente? Não era esse lado aqui, não. Errei. Isso mesmo. Você cheia de grana. Ai, ai. Isso é demais. Obrigada, Jonathan. Você é meu amorzinho, tá? Beijo. Deixa eu vir pra esse lado aqui. Eu quero, Tamiris. Não venha com essa conversa aí, não, patrão. Foi você que começou aquele assunto lá ontem. Oxe, não me envolve, não. Danada. Menino, a Tamiris ontem lá no grupo dos apoiadores tava danada, viu? E foi assim que eu descobri tudo. Eita, Miris. Ai, ai. Pois é, né? Ela acha que a gente não entendeu, o Robert, o que é que ela tava falando lá, tá? Mas na verdade nós entendeu, foi tudo, né, gente? É isso. Ai, Danilo, bom dia. E ainda tem a cara de dizer que foi eu. Beleza, tá bom, né? Oxe, mulher, me tirou você. Ou não, né, se... Deixa pra lá, mulher, bora pra frente. Olha, deixa pra nós conversar essa conversa aí depois, tá? Lá no grupo dos apoiadores que é melhor. Ai, ai. Que isso, Alex? Bom dia, Fred. Bom dia, Ricardo Freitas. Ontem a Fê... Pois é, descobri tudo ontem, né, Leandro? Da queridíssima Tamiris. Descobri o que ela tanto falava. Eu já imaginava, mas aí acabei descobrindo. Ai, Ricardo, obrigada por compartilhar aí, meu anjo. Bora, Bruno, vem com a gente. Chegar pra frente. Carga de 1 milhão aí, gente. É, ó. Digo nada pra vocês. Carga tá top, hein? Scania também tá linda, gente. Eu adoro essa Scania antiga. Teve uma época que eu vinha todo dia com essa Scania. Olha só, 500 mil. 500 mil não, rapaz, é 1 milho. 1 milhão. Sei que ele não tá inteiro, mas é 1 milhão. Ai, ai, e aí, Israel, beleza? Bom dia. Bom dia, bom dia. Vem que vem com a nervosinha. O que é isso? 1 milhão. E você também já fez seu primeiro 1 milhão? Ai, gente. Fala, Joana. Nossa, tu tá brincando, né, Leandro? É sério, patrão? Tu não entendeu de primeira, não? Mas eu tava entendendo desde o começo, mas porque, até porque eu já fazia ideia, entendeu, do que era a conversa. Então, assim, pelo menos você conseguiu entender. Eu e o Robert já sabia o que era a conversa toda, entendeu? É isso. Eu não sei se é por aqui o caminho, gente, ou era pra ali pra cima. Ai, minha nossa. Vamos ver, nós vamos descobrir, né? Tô bonita. Ah, é. Zé Amarelo, Ricardo. Eu achei que você não falava essa cor. Você falava que sempre que eu venho de amarelo, o Ricardo fala que eu tô de rosa. Dessa vez ele resolveu falar que eu tô de amarelo mesmo. Então tá bom, né? É nóis. Ai, ai.
E aí, Iago? Bom dia, meu amor. Chega mais. Devagarzinho. Bora, bora. Não, não é aqui não. Fala, minha nossa senhora. Como é que eu vou subir agora? Como é que eu vou subir pra cima? Não, peraí. É pra cima no mesmo, né? Subir já é pra cima, né, gente? E aí, Mário Lúcio, tudo bem? Bom dia, Dirlene. Obrigada por compartilhar. Ai, minha nossa, gente, como é que eu vou fazer aqui? Deixa eu ver. Será que dá pra subir de ré? Meu querido Hélio de Mossoró, bom dia, anjo. Tudo bom contigo? Gente, não dá, não. Oh, maravilhosa! Olha ele quem tá aqui, que é. Se não é a Camila, Camila Antunes. Vem aqui, minha linda. Também faz live aí, faz live do FF, né? Ô, minha linda, obrigada por compartilhar, hein? Maravilhosa, linda. Você é maravilhosa demais, hein? Nossa senhora, ô, oh, que mulher. Ai, aí também, né? A dona dos Reels lá no Insta. Menino, toda famosa. Maravilhosa você, viu? Obrigada por participar aqui, minha linda. E aí, Gabriel? Bom, gente, não vai subir assim, não. Vou ter que dar minha volta, viu? Vamos ver. Deixa eu subir, não. Deixa eu descer e depois eu dou minha volta, porque assim... Não tá dando não, gente, socorro! Que estrada foi essa aqui que eu... Ai, ai. Eu peguei a estrada meio diferente, né? Não dá não. Oxe, resolveu sair agora? Tá bom, hein? Ó, gente, a física tá meio diferente hoje. Ficou tudo azul aqui também, ô Ricardo. Tá tudo azul. Eu acho que é a Camila, tá? Nossa querida Milinha, né? Bora. Ei, não vai subir, não? Faz isso comigo, não, caminhão. Oi, beleza? Tudo bem? Seja bem-vindo aí, ó. Eu tô linda hoje, Bruno. Obrigada, tá? Valeu mesmo. Simbora. Bom dia, Misael. Bom dia, Efraim. Ah, nós todos, então, né, Mila? Que Deus nos abençoe, todos nós, minha querida. Você é top, hein? Bora, Rodrigo! Bom dia! Nossa senhora, essa... não é sério, gente. A Camila, Mila, né? Pra quem não conhece, é uma mulher maravilhosa. Gente, ela é linda, viu? Eu olho assim pra foto dela e digo, meu... Tô apaixonada por essa mulher. Ai, ai. Pois é, Leandro. O negócio ficou meio diferente. Você viu, né? Ai, ai. Ô, Miguel, arrocha, meu querido. Gente, isso aqui é impossível de subir, tá? Será que sobe? Vocês acham que vai subir, gente? Eu quero que vocês que estão aqui agora me assistindo me falem. Esse caminhão vai subir essa subida? Bom, descer nós sabe que desce. Eu quero ver se sobe, hein? Quem confia que sobe, gente? Fala pra nós. Fala assim. Eu confio. E você tem que postar mais, viu? Ai... Eu vou tentar postar mais, ô Mila. Eu parei, né? Na verdade, não sei se deu pra perceber, mas eu... Rapaz, eu fui tentando dançar, Mila. Eu acho que, entendeu? Esse negócio de dança é meio difícil. Mas eu também vi os seus últimos aqui lá do Tubarão. Eu achei muito legal. Eu acho legal demais os seus reels que você coloca uma frase assim, né? Nossa senhora, a qualidade do teus reels ficou muito boa. Eu acho lindo, hein? Você é sucesso, Mila. Você é incrível, minha linda. Agora bora, né? Não bora não, será que sobe, meu? Oi, Carlito, como é que tá, homem? O El confiou, gente. Tá vendo? Até a Mila tá me cobrando os reels que eu parei de fazer, tá vendo? Rapaz, tá todo mundo me cobrando. Falando, Felícia, parou de fazer os reels, Felícia? Mulher! Ô, Mila, e eu, mulher, fazendo... Mila do céu, eu também faço a mesma coisa. Eu gravo 500... 500 não, mas eu também gravo uns 10. Aí eu saio pegando, tipo, metade de um. Uma partezinha que ficou boa em outra, uma partezinha que ficou boa em outra. Eu faço a mesma coisa, Mila, eu faço a mesma coisa, mulher. Eu gravo 10 vídeos pra ver se eu arranjo alguma coisa que saia mais ou menos no caminho, entendeu? Ai, minha nossa senhora. É isso mesmo, Mila. Gente, eu vou colocar essa carga aqui porque ele não deu não, hein? É o quê? E aí, Bruno, você é meu fã número um? Mas, rapaz... É, então tá bom. Obrigada. Não me ilude, não. Bom dia, Narcísio. Bom dia, João Marcos, José. Que é isso aí, ô turma abençoada, hein?
Oi, João Vitor. O que é essa carga? Oxi, é a carga de 1 milhão. Gente, isso é um milho. Claramente um milho. Ai, ai, ô Camila, é isso, mulher. Nossa senhora, a gente inventa, né? Ou minha coordenação pra dança, Mila, é um negócio danado. Sabe, eu coloco pra gravar um vídeo, né? Aí eu começo a dançar, eu mesmo começo a rir da minha dança, Mila. Gente, que é isso? Até você tá achando que minha carga é um abacaxi? Não, não, é não, Mila, é não. Todo mundo chama minha carga de milho de abacaxi, mas tudo bem, tá, gente? É um milho, é um milho. E agora nós sobe, isso aí, finalmente, né, João Vitor? Conceição, bom dia, Gilmar. Obrigada, meu queridíssimo, pelos compartilhamentos. Ó, gente maravilhosa, vocês perceberam que nós está chegando aí já nas 400 reações? Eu só digo pra vocês que falta apenas 69 reações pra 400, né? Tô só dizendo, lembrando. Ó, Gilmar Feliciano, vem aqui, Gilmar, bora conversar. Vem dialogar. Ai, Ian. Eu jurava que... Pois é, todo mundo fala que é um abacaxi, mas não é não, gente. É um milho, tá? Tem até aí no título, carga de 1 milhão. Eu sei que talvez tenha ficado um pouquinho parecido, mas é isso. E aí, Wanderson, Guilherme, Maciel. Como é que tá o homem? Bom todo? Tá tranquilidade? Tá sorrindo à toa? Ai, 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 eu tô sorrindo à toa. Oxe, ouvi um dog. E aí, o Anderson... Bom dia, tudo bem? Quitéria, a mãe do patrão Ronaldo. É você? É o Mi, entendeu? Ai, Leandro. Leandro aí, gente, essa carga hoje é dedicada ao meu querido apoiador Leandro, tá, gente? Que ele que pediu pra trazer a carga de milho e eu trouxe. Você viu? Ô, Camila, eu adoro vim de amarelo, tá? Adoro, porque, tipo, chama bem a atenção, né? Eu penso, olha aí, ó. Não tá faltando aqui amarelo. Então, sinceramente, Mila, é a cor favorita minha pra vir na live amarelo, tá? Eu gosto demais. Olhando pra frente, parece um ventilador. Vala, minha Nossa Senhora. Esse negócio tá ficando diferente cada vez mais, hein? Que isso, gente? Um ventilador foi... É novo, tá? Tá bom, hein? Deixa eu ver. Vai. Ai, não vai não? É, beleza então. Oxe, meu. Tá bom, hein? Oi, Tayan. Bom dia, tudo bem? Ih, cara, não quer subir aqui não, galera. E agora? Vocês vão me empurrar, né? Ou não vão? Bora empurrar a carga aqui, gente. Tá muito pesada não, tá? Uma forcinha só que nós sobe, hein? Bora, Matheus. Queria estar com... Tá muito frio aí, Camila? Nossa! Olha, Camila, sinceramente aqui também não tá quente não, tá? Mas também não tá muito frio. Só que assim, Camila, esse quarto aqui, eu sempre deixei bem fechado, né? E tá fechada a janela, tá fechada a porta, então... Mesmo se tivesse frio, eu não ia sentir muito frio, entendeu? Só um pouquinho! Nossa senhora! 10 blusas, então aí deve tá muito frio, né, Mila? Quantos graus? Eu tenho vontade de experimentar chimarrão, nunca experimentei. Aqui não tem, eu acho. Leandro Batista, obrigada por compartilhar, meu querido. O Lusca Potentinho tá chegando. Bom dia, meu amor, tudo bem? Ai, ai. Obrigada, né? O raio de sol está de amarelo. Bom dia, Caio, tudo bem? É bom o Robert. Um friozinho é bom demais, gente. Eu gosto quando o dia tá nublado, porque aí fica bem claro aqui onde eu tô, sabe? Aqui nesse quarto. E aí a câmera, ela fica também com uma qualidade melhor. Porque é como se eu estivesse usando várias luzes, entendeu? Porque eu deixo a janela toda aberta. Aí quando tá nublado, fica muito bom. Muito bom mesmo. Salve pro Breno, então. Ai, ai. Nossa senhora. Aí é complicado, Camila. Aí é, Mila. Nossa. Blusa de frio eu tenho umas contadas aí, então. Quando tá frio aqui, eu tenho que ficar vindo com a mesma roupa, porque eu tenho contadas. Apenas algumas e contadas. Deve tá 10 graus? Com vento frio. Ai, ai. Tô fora. Não, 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 não. Ainda não. Se
fosse pelo menos 15, né? Deixa eu passar, gente. Deixa eu subir aqui nesse negócio. Ô, Ricardo. Tchau, meu querido. Bom trabalho pra você, tá? Toma cuidado, hein? Usa o óculos. Pera aí, gente. Que foi, carga? Tá difícil aí de andar? Ah, a carga entrou dentro do chão. Eita, não saiu não, né? Aê! Não consigo desviar o abacaxi. Ai, Mila. Pois é, depois que o pessoal vê um abacaxi em vez de um milho, é isso que acontece. Não tenho culpa não, hein? Era pra ser um milho, pelo menos. Não, Angélica, eu não jogo não. Eu já joguei, tá? Mas faz tempo que eu joguei GTA aqui. Não foi esse aí, não. Mas faz ó, tempo demais. Ó o Adriano chegando. Bom dia, Adriano. Bom dia, todo mundo que tá chegando aí. Sejam bem-vindos. A Janinha tá ali miando. Ela quer entrar dentro do quarto. Mas ela vai ficar ali. Porque ela quer entrar dentro do quarto. Quando ela entra, passa 5 minutinhos, ela quer sair do quarto. Aí lá vou ter que levantar 2 vezes. Vou também não. E aí, Ayrton? Beleza? Bom dia. A Mila já tá aqui há 1 ano também. Eu tô vendo, hein? Tem um tempão, né? Bom dia, Jennifer. Jennifer Caroline. Eu também, Jennifer, maravilhosa. Como é que você está, patroa? Linda, abençoada por eu. Então, simbora. Vou correr aqui um pouquinho, tá? Que eu tô andando muito devagar, eu acho. Gente, cadê a Caterine? Alguém viu a Caterine? Eu acho que ela tá sem internet, seu meu, hein? Ó. Alô, Madeira. Cadê ela que eu não vi ela falando até agora? Tá um silêncio da Caterine. Tá vendo? Ô, Leandro, tá achando que essa moda era danada aí, rapaz? Eita, beleza? Calma aí. Tô numa boa, tô aqui de novo. Daqui não saio, daqui não me movo. Tenho certeza que é meu lugar. Oi, Wesley Francisco. Bom dia, Pablo, Ayrton. E bom dia, Azelt. Azelt, não sei falar. É assim, meu anjo, que fala seu nome? Azelt ou Azelt? Ai, Jesus. Tá difícil. Deixa eu voltar aqui rapidinho. Meu querido Silvério Dionísio, obrigada pelos compartilhamentos. Pois é. Eu acho que se ela não tá respondendo aí, é porque ela deve estar sem internet, viu? Ou dormiu. Essa madeira é danada, cara. Vou tentar ir pra cá, ó. E aí, Deu Brando, bom dia. Ai, ai, vai, minha nossa. Luiz, Ayla, bom dia, maravilhosa. Ai, gente, olha só, isso aqui não sobe. Imagina se fosse uma coisa difícil, né? Ela deve ter voltado a dormir. É, deixa ela dormir, né? Mas eu acho que não. A Caterina é muito certinha nas coisas. É. Eu tive que dar uma leve levantada aqui na carga, porque... Entendeu? Falo de onde? Olha, Pablo, eu moro aqui em Juiz de Fora, Minas Gerais. E eu sou paraibana. E você? De onde é que você fala? De onde você conversa comigo? Porque eu tô assim todo dia, meu anjo. Aqui a nervosinha é a mesma todo dia. Claro que tem dia que eu tô mais barbeira, tem dia que eu tô com sono, tem dia que eu tô mais agitada, mas sou sempre eu, tá bom? Sempre a mesma nervosinha aqui. A mesma barbeira de todos os dias, tá bom? Ô, oh, Cláudio Van, isso aqui é milho, viu? Gente, vocês não estão vendo o centro do milho, não? Vocês, sabe milho verde quando vocês... Quando tira do pé? Vocês já tiraram o milho verde do pé e tentaram quebrar ele no meio? É desse jeito o meio do milho. É, só que meu milho tá seco, viu? Se você pensar, tá muito amarelado. É sinal de que tá seco. Você tá aqui em Juiz de Fora, Pablo? Seja bem-vindo, então. Olha aí que legal. Um queridíssimo aqui da cidade. E aí, Divan, tudo bem? Bom dia, Ezequiel. Como é que tá as coisas? Como assim, ô Bruno? Ai, ai. Deixa eu ajeitar aqui. Ai, ai. Tá coçando? A Mila faz live de madruga, né? A Mila? Rapaz, Mila. Só não assiste porque de madrugada eu tô no terceiro sono, mulher. Ai, eu durmo cedo. 10, 11 horas eu tô dormindo, né? Então, de madruga eu tô... A não ser que fosse, tipo, 5 horas da manhã. 5 horas da manhã, gente, eu me acordo. Tem jeito, não. O Salenzinho acorda todo dia de manhã cedo. Quando é a Jana, é o Salen. Ou os gatinhos danados de bom, hein?
Angélica, eu não jogo FF, minha linda. Eu, na verdade, eu até trouxe uma vez aqui o FF, tá? Eu não sei jogar. Mas eu, às vezes, já pensei em trazer aqui só pra ver se vocês gostariam. Eu acredito... Olha, vocês ouviram o miadinho? Coisa linda! Ô, Janinha! Princesa da mamãe! A Janinha, gente, minha gatinha. Eu tenho vontade, às vezes, de trazer pra testar. Mas é isso. Eu acho que tem que comprar uma... Comprar. Eita, cebolinhão. Tem que comprar uma daquelas negócias, né? É uma placa de captura, né? Pra jogar do celular. Acho que é isso, né? Uma placa de captura. E elas são caríssimas, então hoje não. Eu ainda nem comprei minha placa de vídeo pro meu computador, rapaz. Mas eu vou comprar até final do ano. Eu juro que vou. Minha 3060 Ti vai chegar, hein? Eu vou querer dar gigabyte. Deixa só eu subir aqui, porque não tá subindo não, tá, gente? Esse caminhão não tá tendo força pra nada. Por isso que eu tava achando que tava fazendo tudo certinho ali. Era porque era uma descida, meu. Agora que é subida. Oi, Ari, tudo bem? Como é que tá, querido? Chegou mais. Ana Cris. Ana tá tentando mudar a estrelinha grátis. Olha, gente, é a primeira vez. Ô, Ana, essa foto é do seu casamento? Nossa, parece uma foto tão linda. Porque assim, tá pequenininha assim pra mim, sabe, Ana? Mas dá pra ver que parece que você tá toda arrumada e tem flores atrás. E você tá de vestido, é isso? Eita, que foto linda. Ai, ai. Ô, Robin, eu sinto muito, tá? É complicado, tá? Alex, Daniel, Renato, Gonçalves, Reginaldo, Marcos também tá aí. Eita, tô me abençoando. Ei, meu, oxi. Oi. Eu tô aqui carregando metade de um abacaxi? Não, meu anjo, aqui carga de milho. Gente, por que vocês chamam minha carga de abacaxi? Ô, oh, para aí, irmão. Para aí, turminha, né? Abacaxi não, meu. Tá de brinquedo, eat my face, meu. Abacaxi, o quê? Ai, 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 hein? Vocês são danados demais hoje. Lá, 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 lá. Lá vou eu, hein? Ah, é, Ana? E aí, Walter? Ô, oh, meu querido patrão Hélio, obrigada de coração por fortalecer um montão. Obrigada, meu querido Hélio, de coração aí, tá? Pelas 30 estrelinhas, fortalecendo a nervazinha. Você é um anjo. Só falta as asas pra voar. Eu ia... O Hélio tá com a gente lá de Mossoró, no Rio Grande do Norte. Agora que estou vendo que... É, tá faltando uma estrela. Foi porque eu limpei que saiu, arrancou uma. Entendeu? Aí eu esqueci de colar outra. Aí chegou o dono da Shopee aí, se não é o Caio Toniato. Eita, Caio, já tô esperando o dia 10 do 10, tá? Já pra comprar um monte de coisa. Dia 10 do 10 é o dia das promoções, hein? Ihu! Já deixei meu carrinho lá no estilo, né? Tô ficando nervosinha? Ah, deve ser porque eu sou a nervosinha, né não, gente? Tem assim uma grande chance de ser porque eu sou a queridíssima. Ai, Adeildo, bom dia também pra você, meu anjo. Bem-vindo, viu? Lá. Ai. Bora, Henrique Mendes. Tudo bem contigo, Henrique? Bora, Caio, para. 75. Elton, tu já mandou as estrelas grátis também já uma vez, meu amor. É só a primeira vez, tá? Deixa eu beber um gole de água aqui. Gargantinha da nervosa, tá? Na verdade, tá faltando duas estrelas. Não, tá faltando uma só, meu amor. Aqui, ó. Daqui, ó. Teu carrinho deve ter... Olha, eu não tenho 100 coisas nos carrinhos, não, viu? Mas tem umas 20 coisas, assim, já programadas pra comprar. No mínimo umas 20, né? Então é isso. Pena que agora só dá pra dividir em 3 vezes sem juro. Pena, né? Mas tá bom. Fazer o quê? Poderia ser menos. Pronto, bora. Simbora! Bom dia, Davi! Bom dia, José de Jesus! Henrique Mendes! Pra frente aí! Eu acho que dentro tem umas estrelinhas. Eu vou pegar ali no... Dentro da minha... Negócia de colocar... Livro. Eu acho que eu deixei lá dentro. Ô, gente, vem cá. Como é que vocês chamam isso aqui, ó? Como é que vocês chamam isso aqui? Eu acho que tem aqui dentro, deixa eu ver. Falei que tinha.
são 5 estrelas no final? Como assim, meu anjo? Pronto! Pera aí. Pasta? Eu não chamo de pasta, não. Eu chamo de outro nome. Mas eu não sei se esse nome existe, não. Fiquei na dúvida agora se esse nome existe. Eu nem vou falar, não, porque... Eu nem sei se esse nome existe de verdade. Eu sei... Eu pensei que tivesse. Vocês não conhecem por outro nome, não? Pera aí, gente. Só essa, viu? Pronto. Tá torto. Aí vai ficar assim mesmo. Vai. Bora. E aí, Cláudio, tudo bem? Bom dia. Bom dia, Afonso. Ai, ai. Vocês só conhecem, então, por pasta, é isso? Uai, eu vou até pesquisar esse nome pra ver se ele existe. Aí se ele existir, eu falo pra vocês. Por qual nome que eu conheço também. É. Não, pera aí. Dito errado. Pera aí, gente. Só um segundo, por favor. Isso, achei. Oi, Ronaldo. Conhece como pasta de dente, beleza? Caterine voltou, Madeira? O que aconteceu? Gente! Olha o que significa. Oi, Luan, tudo bem? Bom dia. Gente, por que essa carga tá voltando pra trás aqui, meu? Pera aí, paciência. Vai caminhando pra frente? Aê, foi? Ah, e aí, Luan, tudo bem? Olha. Pois é, na verdade eu chamava pelo nome aqui que significa outras coisas. É um nome bem antigo, pelo jeito. Sabe como é que eu chamo? Passa? Escarcela. Alguém conhece pasta como escarcela? Não? Então, é isso. Oi, Maria Rafaela. Terezinha, minha linda, vem cá. Peterson, bom dia. Pois é, gente, é sobre isso. Se você tiver ouvido esse nome pela primeira vez, do nada. Ninguém conhece essa palavra, escarcela? Ah, eu sempre chamei pasta de escarcela. Tipo, é porque eu aprendi com a minha mãe. Ela chamava escarcela, eu chamava escarcela. E aí? Ai, ai. Bom dia, Peterson. Tudo bem? José Alves está chegando. Bom dia. Gente, brigadão aí pelas 400 reações. Nunca vi esse nome na vida. Que isso? Sério? Oi, José Alves. Tudo bem? É um nome de alguma coisa, uma bolsa que coloca na cintura e também alguma coisa de armadura. Não sei, eu fui olhar, entendeu? Só pra ter certeza. É que depende de onde você é, né? Tudo bem, Alex? Sua avó falava aí, ó, o Alex tá vendo? O Alex conhece, viu? Sua avó falava escarcela, ó aí, tá vendo? Pois é. Minha mãe, minha avó fala, minha mãe fala e eu aprendi a chamar pasta de escarcela também. Terezinha Teodoro, minha linda. Oi, Julio, tudo bem? Isaías, bom dia, como está você, querido? Ah, Maria Josimã, que isso? Josimar, meu querido. Aí, gente, olha o Josimar. Josimar é o cara que fez esse mapa topzera que eu tô nele, né? Olha, eu não digo nada, Josimar. Eu não digo é nada. Rapaz, como esse filho aqui tá danado, viu? A conversa do Josimar, meu. Jesus. Bora, Terezinha, pra frente.
Ai, ai. Eu tenho 62, o quê? Ah, vou ter 26. Deixa eu conversar aí, ó. Bom, era só dúvida. Então, fora, Josimar. Rapaz, eu não vou comer esse milho mais não, Josimar. Eu não vou mais nem comer esse milho aí, não. Vou deixar... Eu vou deixar, já que o querido Leandro pediu assim, essa carga de milho aqui, eu vou deixar só pro Leandro, viu? Leandro, vem cá, resolve como é que você vai fazer aí pra comer o milho, tá? Ai, minha nossa senhora, viu? Bora, orçamento! Ô, gente, agora, orçamento grátis, tá bom? Vem aqui, vamos fazer um orçamento aí do quanto eu tô... Não, pera, deixa. Oi, Isaac! I'm fine, and you... Good morning! É, aqui fala fino, né? Ninguém entende, mas tudo bem. Bom dia, Fernando! Bom dia, Raizlan! Tá tranquilidade aí, queridíssimo? Eu digo é nada pra vocês, viu? Ei, ei. Eu tô é foda desse milho, hein? Eu só trago a carga, vocês que comem aí. Eu tô fora, já falei. Bom dia, Fernando! Tudo bem? Bom dia, Luiz! Como é que tá? Carga de quê? Ah, eu trouxe esses dias, o Anderson. Esses dias não, tem, na verdade tem uns dias, né? Aquela carga de... É uma turbina, né? De energia eólica, asa, não sei o quê. Imagina, Leandro. Tem que dividir. Ô, Josimar, boa live pra você também, viu? Obrigada aí de coração pela participação. E aí é nóis, tá? Sucesso sempre, Josimar. Beijo, vai lá, meu querido. Bom trabalho. Bora, bora, pra cima deles. Bora, Luzinete, como é que tá tu, mulher? Eita, devagarinho. Bom dia, Wesley. Ai, ai. Tá atrasado, Wesley? Não, meu anjo, o importante é você ter chegado, tá bom? Não importa a hora. Se você chegar, chegou. É só vir chegando e continuar chegando, entendeu? Simbora. E aí, Jean, tá beleza, meu querido? Que vem com a nevazinha. Eu digo é nada a vocês. Ó, oh, o Darley ali também. Simbora, gente. Devagarzinho. Eu tô bem demais, Leonardo. Melhor que isso aqui, rapaz. Não sei não, viu? Eu sei que eu sou uma pessoa abençoada. É isso. Pra frente, gente. Simbora! Eu tô aqui numa boa, tô aqui de novo, tá bom? Daqui não saio, daqui não me movo. Tenho certeza que é meu lugar. Ah, não sei se não sei o que. Cadê os outros carros? Ali, ó, tem carrinho, só não tem muitos. Porque se deixar muitos carros aqui, menino, o negócio vai ser danado. Vai dar trabalho, entendeu? Mas tem. Não tô jogando online, não. Tô jogando sozinha. Não estou. Tô jogando aqui eu e vocês me acompanhando, vendo minhas barbeiragens, tá bom? Simbora, então. Vamos lá. Tem barbeiragem essa noite. Rapaz, barbeiragem tinha todo dia, né, gente? Aê, Robert, Davidson Fernandes, bom dia, querido, tudo bem? Então tá bom demais, Terezinha. Danada. Ai, ai. Vamos lá. Nossa. Que isso, gente? Quando é que tem o quê? Show da nervosinha? Eita, agora eu sou cantora, é? Tá bom, então. Eu, toda vida que eu invento cantar aqui, vocês falam que é pra parar, eu não tô entendendo agora. Que conversa é essa? Leandro Dias, obrigada por reagir. Obrigada por seguir também, tá? Seja bem-vindo. Olha, Jean, hoje eu não tomei o café todo não, sabe? Não desci o café todo hoje não. É porque acabou o pão, né? Aí eu comprei, eu tinha comprado um pão de forma. Que inclusive, assim, é gostoso. Mas não é meu favorito. Ah, coisa linda. Que isso, meu raio de lua? A gente está com a meta quase dobrada hoje, vocês estão vendo? Ô, coisa maravilhosa. Obrigada, obrigada. Meu querido Leandro, e vamos que vamos, meu patrão. Meu raio de lua, obrigada de coração aí pelas 100 estrelinhas. Fortalecendo a voada nervosinha. Fortalecendo de montão. Obrigada, meu amor. Obrigada. Vamos, Leandro. Tô numa boa, tô aqui de novo. Daqui não saio, daqui não me movo. Tenho certeza que é meu lugar. Ah, ah, se eu fosse pro The Voice, eu ganharia? O quê? O caminho de casa, né?
Esse caminho aí eu não quero, não. Ir pra casa? Aqui já é minha casa. Everton Silva, bom dia, tudo bem? Devagarzinho. Bora, bora. Isabel, tudo bem, querida? Bom dia. Simbora, gente abençoada. Leandro. Rapaz, hoje tá cheio dos Leandro aqui, cara. É o terceiro ou quarto Leandro que eu vejo aqui hoje. Aê! É sobre isso! Obrigada, Leandro, de coração. Dobrou nossa metinha, isso sim é um patrão. Aí, obrigada, obrigada, Leandro. Nossa, era o mínimo, que isso. Eu sei que eu demorei quase um mês pra trazer a carga que eu falei, que eu prometi que eu ia trazer pra você, mas tudo bem, né? É que eu tive que achar ela perdida por aí também. Ai, mas sem desculpa, né, Leandro, meu querido? Obrigada aí, tá? De coração, por fortalecer a nervosinha, fortalecer de montão. Beijo, patrão. Obrigado, Senhor, te abençoe grandemente, hein? Ô, minha rochado! Ó o Tarley Borges aí que mandou 75, estrelinha, fortalecendo a nervosinha. Beijo, anjo. Obrigada também, Tarley Borges. A rocha aí que eu rocha aqui, beleza? A conta tá cheia de dívida. Ah, eu sou gastadeira, brincadeira sou nada, gente, só um pouquinho. Só um pouquinho, tudo que eu compro dividido. Sem juros, claro, né? Porque se for com juros não vale a pena, né? Então é isso. Tudo bem, Everton? Ai, eu ia chegar lá, os jurados iam olhar pra mim assim, Robert, e falar, não, pode voltar. A 3060 tá vindo aí, né? A 3060 Ti. Ó, Alex, até final do ano eu compro essa placa de vídeo, viu? Mas aí não é essa placa de vídeo que eu preciso comprar, não. Por isso que eu não pensei muito ainda. Eu preciso trocar a placa-mãe, que ela tá com uns probleminhas. E também quero trocar as minhas memórias RAM, porque a frequência delas é bem baixa, entendeu? Então, é isso. Catarina, tu tá assim, diferente hoje, não tá, não? Tu tá meio sumida. Me diz uma coisa, o Ronei tá de folga hoje, não tá? Ai, ai. É, então, a conta chega, né? Mas chega devagar, Leandro. O importante é que as contas cheguem devagar, não é de uma vez, não. Ih, mas ninguém precisa me manter, não, tá, Jean? Eu mesmo me mantenho, tá? Não preciso de ninguém, não. Só de Deus. Bom dia, Wellington. Tudo bem? Everton Silva já chegou ali com a nervosa. Ih, bom dia, Rafael Souza, danado. Pra frente que se anda, viu? Ai, ai. Já voltou? Ele tá trabalhando, Catrine, que tu tá quietinho hoje, entendeu? A gente falou com tu aqui umas 500 vezes, tu não responde ali. Uai, ou a Catrine dormiu um sono, ou ela dormiu dois sonos, ou o Ronei tá em casa e ela tá... É... Que isso, Moraes? Tu não gosta de milho, não, é? Que isso, meu? Fala assim da minha carga, não, rapaz. Tá mó bonita. Ah! Ai, gente, bora, Carlos Tavares. Tem que ser, né, Ginho? Tem que ser, meu anjo. O David tá onde? Você tá aqui no Juiz de Fora, é mesmo, David? Qual é, é o bairro que você está, então? Qual bairro você mora? Vamos ver, hein? Responde rápido. A frequência da minha memória é... Ô, Matheus, eu não tenho certeza, mas eu acho que... Matheus, agora tu dificultou. Eu acho que é... Eu não tenho certeza, mas eu acho que seja dois... Dois e alguma coisa? Duas mil e alguma coisa? 2.444? Dois e alguma coisa. Eu quero é de três, entendeu? Mas eu não tenho certeza. É alguma coisa desse tipo. Entendeu? É um número assim. Dois e alguma coisa. Dois e pouco. Dois e... 4-4, sei lá, 2-4-4-4. É algo assim, é baixa, enfim. Ou 2-400, não sei. É por aí, viu? Leandro Souza, Leandro Souza. Rapaz, é tanto Leandro que eu tô gostando. Rapaz, é sobre isso. Matheus, Rodrigo, Silas, tudo bem? Eita, que essa turma é abençoada. Gente, vai chover, viu? E é água. Molhada.
Tá andando muito com a Felícia. É, anda comigo que vocês vão pra frente, viu? Se não for pra frente, vocês voltam de ré. Pelo menos de ré, porque quis, né? Melhor do que você tentar avançar pra frente e andar de ré sem querer. Pensa comigo. Tá bom, David. Tá bom. Ah, tá. É DDR4 sim, Alex. Com certeza. DDR4, DDR3 já é muito mais... É um pouco ultrapassado, né? É DDR4, porém a frequência não é das melhores, entendeu? Oi, Ana Cristina, como é que você está, minha linda? Como é que tá seu filho? Tá bem? Ou é sua filha? Agora eu me perdi na conversa. Bom dia, Islã, tudo bem? Carona é o doce, você tem coragem, meu anjo? Essa é a pergunta que todo mundo quer saber. Você tem coragem de viajar aqui comigo? Porque pra mim você só precisa ter isso, coragem. Ah, David, não, vai lá ser, meu anjo. Tu quer que eu vá lá? Olha, meu Insta é Felícia Fink, beleza? Felícia Fink você me encontra lá no Insta. Aí é mais fácil. Me adiciona lá, que aí fica fácil, tá? Agora aqui, agora não dá, não. Não dá pra fazer isso aí, não, tá? Fernando, tu me mandou uma foto lá no Insta, foi? Eu não vi, não. Depois eu dou uma olhada, tá, minha linda? E aí, Marco, beleza? Bora passando e bora chegando, turminha. Só na barbeiragem. Eita, meu, olha os carrinhos ali. Estrada reta é fácil, né? Não, Fernando, é milho, não é abacaxi. Ô, oh, gente, vocês param de chamar minha carga de... Ai, ai. E aí, Marcos Bernardo, tudo bem? Beijão, Ana. Bom dia, um bom trabalho pra você, maravilhosa. Eita, menina, eu tô devendo um negócio pra Ana tem tanto tempo. Ô, Ana, eu vou te mandar, viu? Eu tô devendo a Ana tem aí pelo menos uns 3 meses, né? Ai, ai. Eu falei a Ana que eu ia participar de um negócio lá que ela fez e eu não participei. A Ana tá até hoje aí, rapaz. Ô, Fernando, é um pedaço de milho, entendeu? Você já fez seu primeiro milhão, Fernando? E aí, Joel, chega mais. Bom dia, Micaele, maravilhosa. Fabiano, pra frente, Fabiano. Tô numa boa, tô aqui de novo. Daqui não saio, daqui não me movo. Eu tô bem, ô Marcos. E você, tá bem? É, andar de ré presta não, tem que andar pra frente, meu. Bom dia pro padrão Wagner Guitarrista. Chega mais. Como é que tá? Tudo bem? Como é que tá a sua filha? Tá tranquilidade também, Patrão Fagner? Se eu tenho CNH? Ainda não. Eu vou tirar, viu? Eu sei que eu não tirei ainda, mas ó... Até dezembro não, vai. Eu vou tirar até mês que vem, vai. Vou começar, né? Começar a tirar aí mês que vem. É que tá danado isso, né? Eu vou tirar, tá? Vou tirar sim. Cris de Moçambique. Que isso, mano? O negócio aqui já tava mandando notificação pra eu aprender inglês, mas não é essa hora não, meu filho. É à tarde e à noite que eu aprendo inglês. Ih, rapaz, tá de brinquedo comigo? Oi, Lucas. Bom dia. Bom dia, Rafa. Tudo bem? Já foi pra escola, tá tudo resolvido, já tomou café da manhã, né, Fagner? É isso aí, meu patrão. Ô, Fagner, uma dúvida, você cria ela sozinha? E aí, Antônio? Buenos dias, muy bien? Neylan? Eu vou começar a aprender, sabe o que também, gente? Espanhol, pra poder falar direitinho aqui com vocês. Porque sempre aparece, não só por isso, claro, porque eu quero aprender também. Então, eu já tô aprendendo inglês, então eu vou começar a aprender espanhol também, tá? Aí vai ser top. Maria Cícera, bom dia, queridíssima. Isso não é um abacaxi. Isso é um milhão, tá bom? É uma carga de 1 milhão. Tô numa boa, tô aqui de novo. Ah, é mesmo? Nossa, Fagner. Parabéns, hein? É isso aí, Fagner. Muito bem. Vou sim ter a CNH ano que vem, até porque, né, pra eu tirar tem que ter meses. Não dá pra tirar em 1 mês, né? Vai ser pelo menos 2 ou 3 meses pra tirar a carta. Então é ano que vem, se você pensar. Porque dezembro já tá aí, né? Nós tá final de setembro, outubro, novembro, dezembro. Amanhã é o último dia de setembro. E aí você sabe que dezembro, né? Finalzinho de dezembro já é tudo, começa a ficar parado, né? Que é um mês, inclusive,
inclusive, muito bom, um dos meus preferidos. Tem dois meses pra mim que é os favoritos. Três, na verdade. Dezembro, né? Que tem o Natal e o Ano Novo. Que, então, é tipo... uma das celebrações que eu mais gosto. As festas juninas. São as comemorações que eu gosto muito. Eu gosto muito da Páscoa também. Mas também meu aniversário, né? Que é em agosto, então eu gosto muito do mês de agosto. Amanhã é seu aniversário, Micaele. Vem aqui pra te dar os parabéns. Vou te mandar um presente. Eu não vou falar que eu vou mandar, não. Que esse negócio de prometer as coisas é danado. Eu nunca me esqueço quando eu prometo. Eu demoro, mas eu compro, tá? Ai, ai. Bora, Douglas. Vem com a nervazinha. Ela tem 9 anos, aí tem um irmão de 7 e um de 4. Ah, nossa, Fagner, mesmo? São tudo pequeno. Gente, Fagner. Aí você trabalha em casa mesmo? Ai, você sai pra trabalhar. Olha, Fagner, eu tô da perguntadeira aqui, né? Tá, vamos. Angelita, como é que tá as suas filhas? Maravilhosa. Rafael Bento, bom dia. Agosto é agosto, né? Mesmo meu aniversário. Também é mesmo aniversário do Leandro, né, Leandro? Completando dia 1º de agosto, o meu é dia 25. O do meu querido Mário também é dia 25, completando dia 1 comigo. O do meu querido aí, ó, o meu patrãozinho lindo, o Jonathan também é em agosto, né? Dia 9, se eu não estou enganada. Ai, minha nossa, é dia 9? Ou é dia 8? Eita, 9, eu acho. Ai, minha nossa. Eu acho que é 9 sim, é 9, né? Ai, é 9. Eita, meu. Não pode esquecer de novo, não, meu. Como é que tá minha avó? Tá ótima. Oi, Aloysio. Fernando, Hernando, tudo bem? Bom dia, gente. Que isso? Tá ficando desmoronado já aqui, né? Passinho. Ou é dia 8? Agora fiquei na dúvida se o aniversário dele é dia 8 ou dia 9. Minha nossa senhora, é 9 ou é 8? Alguém lembra? É 9, né? Acho que é 9. Eita, meu. Beleza, Felícia. Ai, ai. Não, agora eu fiquei na dúvida. Gente, peraí. Vamos ver. Eu vou conferir aqui só pra ter certeza. Não, esse aqui não é meu calendário, não, meu. Calendário é assim, hein? Oxe, meu! Calendário mó diferente, meu! Ah. Aê! É 9. Não, é. É 9 mesmo. Foi uma terça-feira, eu acho. Simbora! E aí, Paulo? Bom dia, querido. Tudo bem contigo? Bom dia, Vitinho. Como é que tá as coisas, Carlos José? É isso aí, gente. Só os apoiadores aí. Tem um grupo topzera lá no WhatsApp, tá? Quem tem esse cone verde aqui embaixo, tá? Oi, Carlos José, beleza? Bom dia, tudo bem? Pra onde eu vou aqui, Antônio? Vamos ali, ó. Ô, Jonathan, eu tô falando de tu aqui, Jonathan. Já? Que isso, mas já? Ô, Jonathan, vem cá. É dia 9, né? Seu aniversário. É dia 8. Eu fui conferir aqui. É dia 9? Eu tô na dúvida aqui, cara, que eu tava falando de data de aniversário e agora eu fiquei confusa. Gente, eu não lembrei do dia do aniversário do Jonathan. Nossa, eu fiquei chateada, cara. O calendário ficou até com medo. Não, eu também tô assim, porque eu não... Que isso, mano? Foi rápido demais isso aí, hein? Oi, Raul. Bom dia. Elton. Ai, minha nossa. Obrigada, Ivan, de coração, queridíssimo. Bom dia, Rubens. Nossa, mas isso aí foi rápido, viu? Que isso? Faz nem uma hora. Tá bom, né? Então tá bom. Ai, gente. Tô numa boa, tô aqui de novo. Daqui não saio, daqui não me movo. Tenho certeza que é meu lugar. Oi, Matias. Oi, Rubens. Bom dia. Tudo bem com vocês? Manuel. Tudo bem, Manuel? Como é que tá as coisas, queridíssimo? Tô linda. Obrigada. Ué, peraí. Eita, nós.
Peraí, gente, é só colocar isso aqui. Calma aí, um minuto. Peraí. Vocês não param, né, gente? Deixa eu voltar. Bora. Oi, Edson, tudo bem? Bom dia. Como tá as coisas aí? É 9. Ah! Ufa! Achei que eu tinha errado. Nossa. Oh, eu não... Eu esqueci do seu aniversário, Jonathan. Nossa. Eu lembrei do aniversário do Jonathan, tipo, 3 dias, ou foi 4, não foi? Depois do dia. Eu olhei assim, eu olhei... Ai, peraí, eu acho que eu tô esquecendo alguma coisa importante aqui, ó. É, eu esqueci o aniversário do meu queridíssimo. Mas acontece, vai. Alexandre, bom dia, tudo bem? Eu tava em... É, tava em dúvida se era 8 ou 9 aqui, mas aí eu fui conferir no calendário, porque eu acho que foi uma terça-feira, né? Aí eu vi que é 9 mesmo. Bom, pelo menos eu tinha mais certeza que era 9 mesmo. Ai, ai, é isso, eu tava em dúvida. É porque eu sou ruim com data, tá, gente? Eu só não esqueço mesmo a data do meu aniversário, porque também se eu esquecesse... Nossa Senhora! Alexandre, cadê você? Todo mundo tá perguntando se minha carga é de abacaxi. Pois é, né? Mas não é não, gente. É um milho. Mas é isso aí. Simbora. Ó o Manuel Amaro. Eita! Boa devagarzinho aqui, ó. Eita, o Eli já tá aqui comigo há 258 dias, Eli. Tem um tempinho, né? Obrigada. Vamos lá. Bora, José. Chega mais. José Gaspar. Esse Jonathan é rápido, viu? Menino. A meta hoje foi tão rápida assim, Jonathan. Coisa boa, hein? Tá vendo? Isso aí, patrão. Isso é top. Matias, Matias. Deixou o coração aí pra mim. Já é meu, hein, Matias? Devolvo mais não. Vem devagarzinho aqui. Andar na rota tá difícil. Ai, ai. Paciência, gente. Vou beber um golinho de água aqui. Minha garganta já tá como? Seca. Oi, Daiane. Tudo bem, minha linda? Você quer carona, Samuel? Tem coragem? Se você tiver coragem, meu bem. Ai, ai. Lá, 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 lá. Não devolve não o quê? Peraí, hã? Ó, Damião, chega mais. Não é abacaxi. Não, vou parar. Pronto, gente, é um abacaxi, vai. Já que vocês estão tão certo, é um abacaxi, beleza. É um abacaxi gigante. Vocês já conseguiram o abacaxi de vocês hoje? Beleza, meu. Oi, Eloá, tudo bem? Bora. Aí, ó, a Ana agora tá me defendendo. Ô, Ana, obrigada, viu, por me defender. Isso aí, me defender não, defender minha carga, né? Porque... Olha quem tá hoje, se não é o Ricardo. Buenos dias, Ricardo. Vocês não brincam, meu. É isso, gente. Sempre que eu venho com essa carga aqui, vocês chamam ela de abacaxi. Mas tá bom, né? É um abacaxi então, gente. Bora. Eu tô ótima, Dayane. Tô boa toda. Tô muito bem, né? É isso. Pera aí. Sério, Jonathan? Todo mundo já conseguiu, então hoje o dia tá bom, hein? Eita, nós. Quer dizer, então, que hoje foi só sucesso. E assim, foi rapidão, né, hoje, Jonathan? Eita, nós. Mas tá só eu lá no meu simulado, hein? O negócio é que de tarde, nossa senhora, a gente fica assim... Demorado demais quando tá tarde, demorado demais. Nossa senhora! Quase perca a paciência, mas tudo bem. Vai devagar que vai. E aí, Emanuel? E aí, Jaqueline?
Fone Braga, bom dia. É, John, é uma carga de 1 milhão. Foi top? Nossa, aí, tá vendo? É isso aí, John. Pra você é sucesso, meu queridíssimo. Bom dia, Leomi, beleza? Se eu tenho o meu carro, eu tenho. Aqui, ó. Meu caminhão, né? Carro não tem, não. Mas caminhão eu tenho aqui, ó. Se eu vou pra fazenda, vou não. Eu já vim pra fazenda com essa carga aqui. Aí eu tô pegando aqui um desvio da estrada. Eita, meu. Eita, nossa. Quase cai lá embaixo, hein? Paciência. Ó o Patrick aí, ó. Bora, Patrick. Só um segundinho, gente. Deixa eu colocar aqui de novo, rapidinho, viu? Quem tá chegando é meu queridíssimo aí, ó. Marcos Acamini. Amém, amém, Leandro. Lá, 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 lá. É, beleza? É isso aí, rapaz. Oi, Vinícius, tudo bem? Que isso, Ricardo? Não. Ai, ai. Bora lá, gente. Bom dia, Patrick. Como é que tá as coisas? Vou deixar não, viu, Bruno? Bruno Céu. Bruno, tu me segue lá no Insta, não é? Tu vive mandando mensagem pra mim lá, não é? Menino! Você bateu a caminhonete? Como é que tu fez isso, hein? Ô, Jonathan, tu toma mais cuidado quando tu tá dirigindo, hein? Anda muito distraído. Olha eu brigando com ele aí, rapaz. Nós brigamos em Elsma aqui. Assim, eu brigo. Toma cuidado, tá? Ê, meu, hein? Nossa senhora. Beleza ali, queridinho. É. Devagarzinho. Pera aí, gente. Nossa senhora! Vamos lá. Alex, tudo bem? Bom dia. Deixa eu voltar aqui, porque tá... Não tá subindo, não. Gente, só um segundinho. Nossa, eu bebi um gole de água aqui que quase... Quase não saiu. Vai! Sobe! Ei, gente, essa escada não tem força, não. Daqui a pouco nós sobe. É, o danado Robert também saiu escorregando na estrada, não foi? Robert. Saiu escorregando na estrada molhada. Ai, gente, você... Ó, oh, tá vendo? Vocês me chamam de barbeira, mas se vocês me verem dirigindo... No máximo eu coloco 80 quilômetros. É isso. Eu ando bem devagarinho. Eu tenho medo. Eu tenho medo de correr muito, sabe? E sei lá, acontecer alguma coisa, então... Eu não ando em muita velocidade, não. É tipo 80. Eu ando de carro 80 quilômetros. É mesmo assim, Jonathan. Tu toma cuidado, tá? Você gosta de velocidade? Ô, Marques. Você anda rápido? Você corre muito? Só pra saber. Ai, ai. Bom dia, Marcos Acamini. Como é que você tá, meu amor? Patrão Marcos, vai trabalhar hoje? Ou vai ficar em casa? E aí, Alan, beleza? Antônio Pereira. Ah, sendo nos 60, né, Robert? Nos 60 pra cima. Beleza. Vocês. Vamos lá, gente. Espera aí. Eu ando nos 80, nos 80 pra baixo, né? Claro. Tá de brincadeira. Tu fica longe de mim dirigindo? Por que, Moraes? Oxe, eu dirijo mal bem. Tudo bem que eu faço barbeiragem aqui no Eurotruck, mas, gente, eu tô dirigindo de verdade. Nossa senhora.
Você tinha que pagar a conta? Eita, Marcos. Ficou sem nada, né, Marcos? Eu te entendo. Ai, ai. Fala, Marcos. E aí, Ronaldo, tudo bem? Tudo bom? Tá de buenas, né? Olha eu aqui. Oi, Luiz. Você falou de um jeito como se me conhecesse. Você falou assim, olha, olha eu aqui, eu conheço. Ai, minha Nossa Senhora. Não, Alex, com certeza não. Ai, ai. Arrojado? Arrojado. Tá, pera. Arrojado, você quer falar que... Você corre muito? Não entendi. É isso, Marcos? Porque arrojado, deixa eu ver, o que que significa mesmo arrojado? Eu sei o que significa, mas eu não sei explicar. Eu sei o que é uma pessoa arrojada. Ai, minha nossa! Eu conheço, Luiz, é mesmo? É mesmo? Ah, desculpa, não tô lembrando. Perdão. Bom dia, Mário Lúcio Moreira. Qual é o nome do jogo, né? Digo nada pra esse meu modera topzera. Também aí, ó. Faz live do nosso querido senhor Truck, se não é o Mário Lúcio Moreira. E aí, Tamar, tudo bem? Bom dia. Pode não, viu? Olha, ô Marcos, quando eu era mais nova, eu adorava velocidade. Mas hoje em dia eu não adoro mais, não. Entendeu? Agora eu gosto de andar devagarinho. É isso. Tipo, nas estradas pra mim é isso. Eu tenho medo. Sei lá, né? Mas bem que se você pensar o vidro do carro fechado, a gente não sente muita velocidade, né? Abre o vidro pra ver. É. Oi, Carlos, tudo bem? Miqueias, bom dia. Ô, meu cabelo de novo, cara. Ah, meu nariz. Ah. Você é do meu grupo? Luiz, eu acho que sim. Você está no grupo, então? É isso? Eu acho que eu lembro, mas muito vagamente, sabe, Luiz? Ai, ai. Entendi. É porque, na verdade, o arrojado, assim, pra mim era uma coisa mais diferente. Por mais que eu conheça essa palavra, não significa algo mais arrojado, sabe? Mas é isso também, vai. Lá vou eu viajando aqui nas palavras. Oi, Vitor, tudo bem? Oi, Miqueias, tudo bem? Tranquilo, meu queridíssimo? Bom dia, Vilmar. Helder. Eita, nós, hein? Será que nós chegamos a algum lugar aqui, gente? Vou colocar um pouquinho na câmera ali dentro. Ei, peraí. F3, não, F4. Ei, aqui, achei. Tô numa boa, tô aqui de novo. Daqui não saiu, daqui não me mudou. Oi, meninas! Tudo bem? Quer uma carona? Ih, que isso, cara? Ele para... Ei, irmão, que isso? Respeitem! Vocês viram isso aí, gente? Nossa! Ah, tá bom, Luiz. Entendi, rapaz. Eu acho que sim. Beleza, Robert. Foi mal aí, viu? Você viu ali, cara? Viu, Ana? Tchau, meninas! Quer carona? Não? Ah, rapaz, como é que pode? Eita, lá fui eu, ó. Deixa eu voltar aqui pra estrada, gente. O negócio tá meio diferente, entendeu? Oxi. Tu ri, né, Modera? Danada, essa Modera hoje tá muito ausente. Catherine, vá! Vá, Catherine. Vá lá resolver o que você tem que resolver, vá. Anda logo. Tô tentando sair do canto. Será que era o Jonathan naquele carro? Eu acho que não, eu não faria isso, não. Volta!
Eu acho que ele seria mais a pessoa que oferecia uma carona, sabe? Parava, oferecia uma carona, perguntava se queria um lanche, uma água, sabe? Ai, ai. E não passava por cima, né? E aí, Ronaldo, o quê? Francisco, beleza? Ai, ah, ah, é? Ah, é, Jonathan? Que isso? Sério? Nossa! Aí, tá vendo, gente? Eu confiei nele, ele tá falando uma dessa. Não, não acredito. Ah, duvido, vai. Vai ver o que, Calma? Deixa conversa, rapaz. Brincadeira, pode chamar, a verdade, né? Ai, ai. Olha o Gil ali, ó. Bom dia. Bom dia, Rakan. Ai, ai. Simbora, turminha. Tô numa boa, tô aqui de novo. Daqui não saio, daqui não me movo. Pois é, ô Robert, eu vi aí, viu? Por mais que eu duvide. Walter de Souza. Ah, eu não. Eu jamais, né? Olha, eu tô confiante, hein, Jota? Tô confiante. Ai, ai. Digo que não. João Moreira de Lima. Rocha aí, meu querido. Olha só, ele torce pro meu time. Já gostei, hein? Fala, Walter. Diga mais. Se só falou oi, por quê, rapaz? Pode falar mais, tá? Se quiser, claro, né? Estrada sem fim, meu. Deixa eu ver onde é que eu tô aqui, hein? Ah, bora sim, né? Aqui, o Leandro, você sabe o que foi que o Jonathan falou? Ele falou que tinha coragem de deixar eu dirigir a caminhonete dele. E aí, Leandro, o que você acha dessa ideia? Ele vai ficar sem carro, né? Ah! Vai ter que mandar pro concerto depois. Como assim, Francisco? Oxe, meu. Olha isso, Felipe. Vem cá, Luiz. Pera aí, gente. Paciência. Devagarzinho. Bora, Leonardo. É isso aí, Flamengo. Eu nunca trouxe nenhum ônibus do Flamengo, mas vou trazer, não. Porque... melhor não. Só se eu trouxesse um que tivesse todos os times. Aí tudo bem. Mas um só não dá, né? Ah, mas poderia confiar sim, tá, Jonathan? Porque eu sou barbeira só aqui. De verdade, eu ainda mais um carro de outra pessoa. Nossa, eu ia 20 km aqui. Só se alguém chegasse e batesse, tá? Porque, nossa senhora. Eu tenho um negócio muito importante chamado responsabilidade. Oi, Judite, tudo bem? Ó o Tom. Tom, vem cá, Tom. Tá tudo bem? Rafael Martins, bom dia. Ai, ai, vocês são demais, Soninha. Ah, meu, por que meu cabelo tá fazendo isso? Pera aí. Não vai ser só o farol, não. Que isso, Robert? Assim é. Ah, Luiz, eu acho que cada um tem seu time, né? Então é isso. Pra mim, eu posso falar que o Flamengo é o melhor, mas pra, por exemplo, pro Robert, o melhor é o São Paulo, entendeu? Sei lá, pro Anderson, o melhor é o Corinthians. Então é isso. Cada um é melhor pra o que você gosta, né? O importante é o que importa. Oi, Ana. Oi, Murilo. Já pro Jonathan, por exemplo, o que ganhar, ganhou, né, Jonathan? O importante é que um ganhe. Ai, ai. Ai, minha Nossa Senhora. Simbora, Luiz Souza. Bom dia.
Então, Luiz, é isso aí, meu querido. Simbora. Bom dia, André e Eliane. Tudo bem? Que isso, Alex? Ah, vocês, viu? Brincando. Ah, quer também não, viu, Robert? Pode ficar com sua bicicleta, viu? Pode ficar com sua bicicleta, quero não, tá? Vixe, que é isso aqui no meio da estrada, gente? Eita, que eu não vou enxergando nem nada. Adivinhar seu time? Você torce pro São Paulo também, Marcos. É, gente, ó. Você viu aí a carga de repente deu uma deslizadinha ali? Obrigada, André. André ou é a Eliane que tá hoje? Isso eu nunca sei, né? Eu acho que é a Eliane, né? Errou? Não, sério? Mentira. Eu achei que era pro São Paulo. Então não sei não, Marcos. É Palmeiras, né? Mergulhei ali. Foi sem querer. Foi um leve erro de cálculo. Ah, é o André. Cadê a Eliane, André? Tá bem também? Como é que tá, queridíssima? E aí, Eliel, beleza? Calisto? Calisto é um nome tão diferente, eu acho bonito. No League of Legends tem uma personagem que se chama Calista. É isso mesmo? Acho que sim. Eu acho bem bonito o nome, Calista. Mas aí me lembra Calista, tipo, com a lista, entendeu? Eu tenho esse negócio de... Eu tenho uma amiga que se chama Eliane, o nome dela. Eu não consigo imaginar o nome dela sem pensar que é um L e um N. Eliane. Ai, ai, beleza, meu? Uai, você tinha falado o quê, ô Luiz? É Corinthians? Ah, não acredito, Marcos. É isso mesmo? Vixe, Maria. É igual o outro lá, o Anderson. Ai, ai. Bora, Wesley. Deixa eu olhar pra frente aqui mais um pouquinho, vai. Eu gosto muito da câmera de dentro. As estradas estão até safe hoje, bem de boa. É, né, Leandro? Francisco, obrigadão por compartilhar. Ah, é, Ana, e você, é o quê? Essa sua foto, Ana, que momento foi esse dessa sua foto? Porque de longe, assim, ela parece uma foto muito linda. De perto ainda. Por quê, Ronaldo? Olha, eu não sei não, viu, Ronaldo? Eu sempre torci pro Flamengo, né? Eu não lembro de ter torcido pro outro time, não. Eu acho que, assim, primeira vez que me perguntaram, eu falei, é Flamengo, né? Eu acho que porque minha mãe já torceu pro Flamengo aí. Eu torci pro Flamengo. O meu pai, eu acho que ele torce, não sei, era Vasco, alguma coisa assim. Ele e meu irmão. Não lembro. Uai, não é o Palmeiras mesmo, não, Marcos? Se não é o Palmeiras, eu não sei qual é, não. Pode ser todos, qualquer um aí. Eu sei que a Caterine torce pro Atlético. Atlético Mineiro, né? Caterine. Oi, Rondinho, tudo bem? É verdade, Jonas. Tem que se arriscar em outras coisas aí também. Ah, é o casamento? Peraí. Ah, tá. Entendi. Nossa, mas você parecia a noiva? É mesmo, Leandro? Não assiste o jogo, não, tá? Eu torço pro Flamengo, mas eu não assisto o jogo, não. Nem é porque, assim, eu não gosto. É porque... Não sei. Nada mesmo. Eu nem TV tenho, né? Mas eu poderia... Claro que eu poderia ver no computador, mas é isso. Não é... Oxe, é Cruzeiro? Não é Atlético, não, menina? Oxi, errei foi tudo, então. Deixa pra lá. Oxi, Marcos, eu acertei primeiro. Eu falei Palmeiras primeiro. Nem venha, Marcos. Não foi ele que acertou primeiro, não. Fui eu que falei Palmeiras. Ah, tá de brinco. Tá de brinco. Eu tô, não. Ai, ai. Ai, meu. É sobre isso. O Leandro, ele torce pro... Não sei não, Leandro. E aí, Juarez, bom dia.
Ah, Luiz, mas clica nessa daí todo dia, tá, Luiz? Que é um jeito de você estar me ajudando quando você clica, tá? É importante que você clique. Inclusive, gente, quando vocês vierem pra minha live, venham pela notificação, tá? Porque às vezes você viu que eu fiquei on, aí vocês entram aqui na plataforma e vai lá pra guia que tá a minha live. E tudo bem, pode ser assim também, mas de preferências, clica na notificação, tá? Que vocês ajudam mais quando vocês clicam direto na notificação da minha live. E aí vocês continuam recebendo ela, beleza? Então não se esqueçam, quando for 8 horas e 8 pouco eu tiver on, vocês receberem a notificação, clica na notificação, tá bom? De preferência. Obrigada! Ai, ai. Você tosse por Santa Cruz, que é de Recife? Ah, tá. Eita, que é isso aqui, rapaz? Ah, não. Uma leve barbeiragem? Andar na câmera de dentro é isso, gente. Dá vontade de correr voando, entendeu? Sério o quê, meu? Ai, ai. Não, tudo bem, Luiz, mas só de entrar já é bom, entendeu? Entrar, ficar 2 minutos, 3 minutos no mínimo. E aí, Marcelo? Bom dia. Bom dia, Felipe. Oi, tem estrada? Ai, mas tá na estrada, né, rapaz? Nessa longa estrada da barbeiragem, eu não sei onde vou parar. É isso. A Neuza aí. Bora, Neuza. Tudo bem, queridíssima? Como está você? Como vai? Que sorte te encontrar. Parece que foi a barbeiragem que me trouxe aqui. Eita, gente, só um segundinho. Tá animada, Caterine? É isso aí, tem que ser, né, Caterine? Tem que ser, tem que usar, queridíssima. Olha o LF aí chegando. Quintou? Gente, hoje é quarta ou é quinta? Pera aí. Quinta, né? Ah, é, tá certo. Hoje é o penúltimo dia do mês, né? Amanhã, então, é o dia 30. O dia, último dia do mês. Fala, Marcelo, tudo bem? Bom dia pra você também, querido. Ih, rapaz, começou outra estrada assim, é tarde, brinquedo. Lá vamos nós. Lá. Se esse milho aqui tá assado... Peraí, cadê a estrada? Deixa eu ver se eu recupero essa estrada em algum lugar por aqui. Ela vai aparecer ali, eu acho. Peraí. Eu tô na estrada, mas não tô, tá? É porque a estrada tá aqui dentro, tá? Deixa eu voltar aqui pra estrada. Vocês acham que eu não tô na estrada, mas eu tô. Paciência. E aí, Marcelo, tudo bem? Vou subir ali, tá? Ah, ali na frente, tá vendo aquela subidinha? Vou não, Ronaldo. Paciência, confia. Chega lá, eu te mostro. Tudo bem que parece que eu não tô numa estrada, mas eu tô, tá? Ali, ó, aqui, ó. Falei pra vocês? É porque a estrada é da cor da água, entendeu? Por isso vocês estão vendo, não. É isso. Salve, Vitinho da RTX 3060 Ti. Como é que você está? Tudo bem, meu amor? Chega mais, saudade. O cara da RTX chegou aí. Ai, obrigada, Isaías. Vou mesmo, viu? Porque agora... É, o Vitinho da RTX está aí, patrão. Eu tô tranquila também. Pera aí. Deixa eu ver o que eu consigo fazer aqui, gente. Pera aí. Vai subir de boa? Parece que sim. Bom dia, Léo. Tá bom? Tá bom todo? Navio. É, não. É um caminhão mesmo, rapaz. Aqui é isso, entendeu? Diferenciado. Fala, Moraes. Como é que está o homem? Bom todo, é. Liga pra mim.
Eu achei que era Atlético, que a Catarina torcia, eu confundi. Confundi tudo, meu. Oi, Ana Luísa. Oi, Léo. Tudo bem? Gente, agora eu quero ver se eu saio daqui, viu? É. Não vai, não. Não tá saindo, não. Vou colocar a carga de volta. E tomar mais cuidado aqui com essa carga, porque assim... Vai, gente. Deixa eu ver de 15 horas. Não. Deixa eu ver de 10 horas. Também não. Não é 12 mesmo, né? É. Eu tô dirigindo bem. Deixa eu conversar, rapaz. Deixa eu devagar aqui, gente. Porque se ir rápido nessa rota aqui, cara, não vai dar bom, hein? Vou devagarzinho que eu chego lá, hein? Eita, ô, Marcos, tu ainda tá tentando esse rol aí. Boa sorte. Oi, Minela. Ai, quem chegou aí se não foi o amor do Robert? Minela, vem cá, maravilhosa. Eu tô de boa aqui, né? Às vezes aí vou passando meu feed de notícias aqui da plataforma e me aparece o Robert postando alguma coisa. E quem mais? A Minela, toda respondendo tudo que ele posta. Eita, nós. Tá danado de bom, meu compadre. Vocês acham que eu não vejo, né? Tô ligada. Vocês acham que eu não tô ligada, mas eu tô, viu? E é no 220. Olha o sono aí, falei. Ele já começa com esse papo de sono. Lembrando pra você, Minela, que ele começou a falar em sono agora, tá? Daiane Cristina, maravilhosa, vem aqui. Como é que você está, queridíssima? Chegou o amor do Robert. Ih, rapaz, agora começou, hein? Lá vem ele. Eu sou mestre em fazer barbeiragem, é isso? Não, sou não. Que é isso, meu? Tudo bem que eu faço umas barbeiragens aí, mas não é tantas não, né, gente? Ai, ai. E aí, ô Marcos Acamini, conseguiu? Ih, rapaz, peraí. Tô numa boa, tô aqui de novo. Daqui não saio, daqui não me movo. Ela é igual o quê? Ah, é mesmo? Legal. Ai, minha Nossa Senhora. Devagarzinho. Bora, bora. Abel, tudo bem? Feliz Natal pra você também, Juninho. Tudo bem que ainda falta aí 3 meses, né? Ou é 2, sei lá, 3. Outubro, novembro e dezembro. Isso mesmo, faltam 3 meses, mas tudo bem. Ei, carrinho, desculpa aí, meu. Foi mal. Oi. Que é isso aí, meu? Ai, ai. Robert, obrigada. Eita, Elton, foi quase. Que isso, meu? Olha o espaço aí, mesmo assim, é só barbeiragem, gente. Tô numa boa, tô aqui de novo. Daqui não saio, daqui não me movo. Bom dia, Minela, maravilhosa. E aí, Junho, tudo bem? Bom dia. Vamos lá. Pra você também um bom dia, tá, Minela? Hoje tá de folga ou ainda vai? Ainda não saio nem de casa, Minela, fala pra nós. A vocês que estão chegando aí também, gente, sejam todos bem-vindos de coração, tá? Sintam-se à vontade e bora! Senta aqui comigo no sofá, vamos fazer barbeiragem e também conversar, né? Porque é importante distrair um pouco a mente, né? Ê, Leandro! Bora, Marcelo! Leandro ali compartilhando, obrigada, querido. Leandro Rocha! A Rocha, Leandro Rocha. Ih, rapaz, eu falei, né? Tá vendo aí, Caterina? Caterina, já deu tua hora, não? Não tem que trabalhar lá, não, mulher? Vai-te embora! Ah, você tá no trabalho, então entrou escondida. Essa maravilhosa é demais. Aí sim, hein, Minela? Aí sim, boa!
Você quer uma carteira? Como assim? É, você gosta, Ronaldo? Olha, eu vendo carteira, tá? É, carteira de colocar documento, você tá falando, não é isso, Ronaldo? Eu tenho. Ai, minha nossa senhora. Ainda não? Ah, mais 10 minutinhos então, tá bom. Bom demais. Fala, Marcelo. Roda nervosa. I need your love. Fala, Marcelo. Vem com a nervosinha. Olha aqui, eu sou barbeira. E é todos os dias, ou não? Beijão. Beijão e milhão. Aí, ó. Meu milho caiu no chão. Ai, minha nossa senhora. Vai ser então agora milho cozido, tá, gente? Era pra ser milho assado, mas eu acho que agora vai ficar cozido ali dentro. É, cadê a pista? Catherine, dá um clipezinho aí pra mim, modera. Maravilhosa. Cadê a estrada? Gente, clipe aí, 1h55, Catherine. Coloca lá 1h55, só isso. Ah, Marcos! Deixa nós tampar aqui. Ai, gente, eu quero colocar na câmera de dentro, mas em vez de eu dirigir melhor, parece que eu tô fazendo mais barbeira. Ah, não tô entendendo nada, não. É isso mesmo, acho que sim, hein? Bora, Leandro. Tudo bem? Olha pra mãe. Quentinha passando na sua rua. Ih, do nada, né, Caterine? Uhul. Vamos lá, gente. Tô numa boa, tô aqui de novo. Você quer comprar uma cadeira de motorista? Igual qual? Igual a minha? A minha é uma cadeira gamer, na verdade. A de motorista é um pouco diferente, né? Mas essa aqui é top, viu? Eu recomendo. Bonita e é boa, é confortável. Eu lembro que quando eu comprei essa cadeira, eu usava outra, né? Uma daquelas, sabe aquelas de escritório? Aí eu comprei essa aqui. Nossa, primeira e segunda semana, não aguentava minhas costas, não. Minhas costas doíam demais, aí depois acostumei. Nossa, Moraes, sério? Tá rindo à toa aí? Eu tô rindo à toa com a nervosinha. Viragem é boa. O diesel tá acabando, vixe Maria. Vai ficar sem então. Ai, ai. Bora, bora. Bora com a carga de 1 milhão. Ui. Bora, Julião. Ai, gente, ai, ai, ai. Eita, nós, deixa eu voltar. Se voltar, né? Paciência. Você dirige um bitrem, é mesmo, Ronaldo? Que legal. Manda as fotos do seu bitrem depois lá no meu Insta, Felícia Pink. Bora que o dia hoje promete coisas boas. Já tá tendo, né, então. Ah, Minela. E você, entendeu? Nossa, Caterina, aí não adianta, né? A última vez que eu comi algodão doce tem uns 3 anos. Isso foi em... Foi. Eu fui pra feira, né? Um dia eu fui comprar frutas na feira e aí tinha um cara vendendo algodão doce, aí eu comprei. Eu até tirei uma foto. Depois eu vou ver se eu acho ela. Eu vou mandar lá no grupo dos apoiadores. Foi a última vez que eu comi algodão doce. Tive outras oportunidades, mas... Sim, um bitrem de verdade. Eu entendo que é de verdade mesmo, Ronaldo. É isso aí. Ó o Plínio. Obrigada, tá, Santos, de coração aí pelos compartilhamentos. Esse mapa aqui, Wesley, é o mapa do Josimar. Ô, Michael! É o cara aí, gente. O Michael é tatuador, né, Michael? Tá nada de bom, rapaz.
à frente. Oi, Marcos Ramos, tudo bem? Também faz uns 2 anos, pra mim faz uns 2 ou 3 também. Quando eu vim morar aqui em Minas, faz um tempão. Eu gosto, mas não é algo que eu fico assim, ai, eu quero comer, sabe? Então faz. Deixa mais de longe aqui pra vocês verem minha carga de 1 milhão. E aí, Wesley Nogueira, tudo bem? Bom dia, meu querido. Chega mais. La, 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 oh. Eu voltei agora pra ficar. Até porque eu não vou deixar você aí não, viu? É isso aí, Jonathan Marques. Eu moro em Minas, não sou de Minas não, Ronaldo. Oi, André, e aí? Trabalhando muito? Ainda tá trabalhando na farmácia, André? Wesley, bom dia. Simbora. Eita, quase eu caí lá embaixo agora, hein? O Alex. A menina, ela ficou com raiva do Alex ali, ó. Ai, ai. Oxi. Ah, não, deixa pra lá, pra mim. Lá vou eu, hein? Bom dia, Emerson. Bom dia, Guilherme. Oi, Luísa. Bom dia também pra você, queridíssima. Chega mais. Marcos Abraão, vem que vem de coração. Suba. Pra onde? Eu tô é descendo. Não é subindo não, ai. Oi, Cleus, bom dia também pra você. La, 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 la. Vamos devagarzinho. Alguém me segura. Oi, Miqueias. Cleus, bom dia. Ah, tá bom demais, André. Viu? Lá vem o Jonathan. Ei, meu, lá vou eu. Lá vai o Jonathan também. Eu vou pra baixo, pra cima ali. Oxe, água diferenciada aqui, gente, né? Desci, gente. Paciência, tá? Eu tô voltando. Hoje, Jonas, se você tirar 20 nisso aí, eu posso fazer um pedido, tá? Aí vai somar quanto? 3, né? Cuidado aí nesse negócio aí, meu pai. Já tenho 2 guardado aí. Oi, Miqueias. Leandro Rodrigues. Tudo bem? Bom dia. Como é que tá as coisas, queridíssimo? Vamos um pouquinho na câmera de dentro aqui pra não fazer muita barbeiragem, né? Só um pouquinho. O Wesley está com a gente aqui diretamente de Uberaba. Beijo pra você, Wesley. É nóis. É nóis, né? Eu aqui e você aí. Uberaba é muito longe de Juiz de Fora ou... Ai, meu, esqueci o nome dele. É Wesley. Desculpa. Tô bem também. Eu tô ótima, Leandro. Ana, Ana. Ai, ai, Ana. Ih, eu tô vendo que agora ele vai tentar até conseguir. Ih, rapaz. Fui falar, né? Ai, ai, ai. Salve pra mim e pro Arthur também chegando. Oh, pera aí, gente. Paciência. Ó, oh, quase foi em 19. Tá pertinho. Tá vendo, né, Robert? Eu só vou parar quando ele conseguir esses 20 aí. Eu tô sentindo. É o quê, André? Ai, o negócio tá saindo. Saiu! Voltei. Eu não, Moraes. Deixa disso, é mentira. Esse negócio que eu tô usando aqui, gente. Isso aqui é do meu vestido novo, tá? Eu comprei um vestido novo que ele já chegou, só que vocês ainda não conhecem ele, né? Enfim. Aí isso aqui é da cintura do vestido. Eu invento cada um, não digo nada. Simbora.
Eita, 20 difícil. E aí, Alcione, tudo bem? Bom dia. Bom dia, né? 10h36 agora? É, isso mesmo. Que isso? O que? 800? 800 euros? Que isso, meu? É muito dinheiro, né? É, minha conta de energia vem baratinho. Eu não tenho certeza, mas eu acho que a última vez, ó, tá diminuindo. Eu fico até feliz, né? A última vez eu acho que veio R$125 a conta de luz. A sua vem quanto, Leandro? Alguém tirou 20 aí, hein? Alguém tirou 20 aí. Eu acho que o nome dele é Jonathan Marques. Bom dia, Gabriel. Tudo bem? Ou não é? Será? Acho que foi ele sim, hein? Eita! Ó, o Rafael Silva aí chegando, rapaz. Ih, tá difícil passar aqui, hein? A sua vem 105. Leandro, uma vez minha. Uma vez não, né? Muitas vezes. Mas passou. Quando eu me mudei pra esse apartamento aqui, as contas vinham tipo R$250. Agora vem 110, 120, 130. Sim, nessa média. E engraçado, sabe o que é? Que eu não mudei nada. Eu faço as mesmas coisas que eu fazia. Entendeu? Eu não sei. Ah, talvez. Não sei. A única coisa que eu deixei de fazer foi comida. Mas o meu fogão é a gás. Ah, eu parei de usar as panelas, aquela panela elétrica lá, mas não acho que tenha sido isso, não, né? Não é possível que tenha condições, não. Não, acho que não. Sei lá. Ai, ai. Obrigada, Alcione, por seguir, tá? De coração. Ô, Ká, maravilhosa. Beijo, vai lá, tá? Bom trabalho. Toma cuidado, hein? Cuidado da rua. Beijo, minha linda, maravilhosa. Ai, ai. Salve pro Cami, que tá chegando ali. Bom dia pro Adriano, que também tá chegando. Matheus Estelar. Olha que nome lindo. Matheus Estelar. Estelar. Tipo... Cara, me lembrou das unhas aqui agora. Do nada, mas tudo bem. A Modera já vai, gente. Dá tchau pra Modera aí, hein. Dá tchau pra Caterina, que ela tem que ir trabalhar. Ai, ai. Beijo, Ká. Vai lá, Modera. Maravilhosa. Você é linda demais. Ô, Ká, e resolve aquele negócio lá, hein? Tem que fazer a conta. A conta lá no Insta. R$185 você paga de condomínio, Leandro? Não sei quanto é que eu pago, não, agora. Eu acho que eu pago 200. Eu não lembro quanto é que eu pago de condomínio, não. Acho que é 200. Tipo... Ué, 300. Eu acho que às vezes um pouquinho, ô Leandro, não lembro que agora quanto é o condomínio aqui, não. Ia ter essa conversa, meu. Ah! Eu pago 1.400 de quê? O que você paga? R$1.450, Jonathan. É seu aluguel? É esse preço? Caro. Pera aí, gente. Deixa eu só ajeitar aqui meu cabelo. Deixa.
Tentando. Pronto. Tá ok? Acho que sim. Nossa senhora. Deixa eu vir mais pra cá. Aí. Ficou bonito assim, né? Cadê eu, oxi? Tô aqui, rapaz. É que eu... Nossa, peraí, ficou muito alto. Vai pra frente! Seu aluguel é 450? Seu aluguel é... Ah, é aluguel, não é condomínio que vocês estão falando? Uai, como assim? Condomínio. Você paga 600 de condomínio? Que isso, gente? Você é 560, Leandro? 560 de condomínio? Gente, que esse condomínio de vocês é muito caro! E aí, Luiz Miguel, beleza? Eu acho que o meu é 200 e pouco. É caro não. Caro assim, né? Ó o Luiz chegando aí. Bora, Luiz, tudo bem? Bom dia. Bora, Kayla. Tranquilidade, queridíssima. Essa música é linda que vai tocar agora. Parcela, né? Você fala, Leandro? Entendi. Legal, né? É bom ter o... comprar um apartamento. É legal, é bacana. Ó o Carlos Almeida chegando ali. Ih, meu, que isso aí? Vai sair, não é? Legal, né? Bom demais, Leandro. Ó a Kayla. Ó, oh, essa conversa aí, o Robert e a Minella tá aí, né? Esses dois danados. Que isso? Sim, André. Gostou da minha carga de 1 milhão? Ai, ai. Bora, João, bora, João. Vem que vem de coração. E... Rafael, se decide, Rafael, se decide. O aluguel de um apartamento aqui onde eu moro é... É R$1.000 aí? Uhum. É isso mesmo, Leandro. O meu é meio caro assim, mas... O aluguel é um pouco caro. O condomínio que não é tão caro, eu acho. Sei lá, meu. Ó o João ali. Ó o Carlito chegando. Ó o Mikael Jefferson. Tudo bem? Bom dia, querido. Chega mais. Ô, Leandro, sabe aquele contato lá que tu me passou pra eu resolver aquele negócio? Acho que tu me passou o contato errado. Porque ela não me respondeu até hoje, tá? Eu acho que tu me passou foi o contato errado. Não quer dizer nada não, mas... Eu falei com ela tem 3 dias. Será que não foi outra pessoa que você me mandou? Outra, sei lá, Jeane, sei lá. Salvador, meu querido, chega mais. Ó o Márcio ali também, ó. Bora, Márcio. Já vai, Ana. Tem certeza? Pois então ela não me respondeu. Ô, Leandro. Eu vou procurar então uma pessoa aqui, né? Eu nem sei como... É o quê? Eu procuro outra pessoa. Será? Uai, mas eu salvei, eu só fiz salvar. Você me mandou contato, aí eu só fiz salvar.
Vou ver depois. Vou olhar de novo, né? Olha o França chegando aí. Bora ali, chega mais. Isso, Jonathan, você paga esses 1.450 de quê? Não é condomínio não, né? Que isso, 1.450? Mas aí você paga esses 1.450 é o quê? Tipo, é o que você paga por mês, você comprou a prazo, é isso? Só pode. Oxi! Uai, Leandro. Então não sei o que aconteceu, não. Eu não sei, não. Ela não respondeu até hoje. Eu só falei boa tarde. É a primeira coisa que a gente fala, né? Assim, um boa tarde, um olá, tudo bem? Eu cheguei falando isso. Oi, Gabi, tudo bem? Como está ali? Tranquilo? Estimador? Ah, tá. Então é uma parcela que você paga por mês, que eu olhei assim e pensei, não. Não pode ser um condomínio, né? É, isso aí é caríssimo. É, Leandro, eu falei só isso. Só boa tarde. Aí eu esperei ela dar um boa tarde pra eu continuar a conversa. Só que não teve boa tarde da parte dela, não, hein? É isso. Tá bom, Ana. Beijo. Até mais, tá? Amanhã eu tô on de novo, tá? A partir das 8 aí. Talvez amanhã atrase mais um pouquinho, tá, gente? Não tenho certeza, não, mas. Ah, é, eu não sei, Leandro. É, talvez amanhã eu atrase um pouquinho mais, porque eu tenho umas coisas pendentes pra amanhã bem cedo, tá? Mas, não sei se vai ser assim mesmo. É o condomínio. Você pagar R$1.450 de condomínio? Gente! R$1.450 de condomínio? Beleza, né? Nossa, isso é mais do que meu aluguel e meu condomínio e minha conta de luz junto. Que isso, meu? Tô passada com coisa dessa aí, ó. Ai, ai. Olha pra frente. Oxi. Eu tô olhando pra frente, uai. Ai, ai. Pode não, ô Robert. Aqui não pode não, hein. De jeito nenhum. Deixa eu ir assim que é mais fácil, ó. Bora na câmera de dentro mais um pouquinho. Ah, não. Tem outra ideia boa. Assim, ó. Bora, gente. Ai, ai. A Mila tá aí trabalhando, mas também tá aqui, né, ô Minela? Mila, Minela, desculpa, Minela. Te chamei de Mila agora, é a Camila, é. Troquei o nome agora, viu? Minela com Camila, mas tudo bem. O importante é o que importa. Olha isso, minha visão aqui hoje tá diferenciada, rapaz. Minha carga tá um pouco diferenciada aí, rapaz. Tô numa boa, tô aqui de novo. Daqui não saio, daqui não me movo. Bora, Gustavo, vem pra fazer barbeiragem. Oi, Ramon, tudo bem? Bom dia. Eita, nós. Freia aí, meu! Bem devagarzinho. Salve, Jonathan Araújo. Esse milhão... Ô, Leandro, você viu aí, Leandro? Esse meu milhão tá diferenciado, né? É, rapaz. É pra não ficar muito pesado, entendeu? Tudo bem, Jonathan? Jonathan Araújo. Ih, rapaz. Comeu lá dentro. Isso mesmo, só pode ter sido. Tô numa boa, tô aqui de novo. Daqui não saio. Daqui não me movo.
Coloque em silencioso, Luminela. Coloque silencioso aí, mulher. Se não for, o negócio pode sobrar aí pra tu. Cuidado, mulher. Não entendi nada, Daniel. Oxi. Oh, mas ó, muito boa essa visão aqui, adorei. Ó, pra dirigir aqui de boa, cara. Amanhã mesmo no meio do caminhão. Que isso, tá danado de bom. Eita! Segura, milhão. Só assim mesmo, meu milhão. Aí, gente, falei pra vocês que eu já tinha 1 milhão? É esse aqui, ó. É 1 milhão por fora, mas vazio por dentro. Tem nada. O jogo é Euro Truck. Ih, rapaz. E... Ah! Agora não tem mais nem meu 1 milhão. Agora eu só tenho 0,5 milhão, gente. Eita, eita. O bom é que ele boia. Ai, nossa. Acho que tu fez esquecer de identificar. Eu expliquei. Ah, tá bom. Vou mandar outra mensagem pra ela então, ô Leandro. Eu vou mandar outra mensagem pra ela, tá? Aí a gente vai ter certeza, né? Vai lá. Anda! Ah, não vai cair de novo, não. Pera aí, oxe. Devagarzinho. Opa, não, pera. Agora vai. Vamos assim. O Alex tá aí, ó. Vocês estão vendo? É verdade essa conversa aí, gente? Me contem mais sobre isso. Eita, vocês, hein? E aí, Júnior, tudo bem também? Ai, minha Nossa Senhora. Anderson chegou. Bora pra frente. O Anderson com a gente. E lá vamos nós. Eu tô achando mó bom dirigir assim. Ó o trem bom, viu? Carga tá balançando, hein? Sai daí, Ivan. Sai do meio. Eita. A carreira. A 86 km nessa estrada, gente. Qual a chance de dar bom? Tô mandando mensagem se identificando com uma amiga, explicando. Tá. Ah, vou fazer barbeiragem, ó. Pode deixar então, Leandro. Vou fazer assim, porque acho que do jeito que eu cheguei não foi... O Boa Tarde, ela talvez não entendeu assim, ué. Quem é? É. Falou meu nome? Entendi. Tá bom. E agora, hein? Tá com calor? Eu acho que hoje tá aqui é frio, hein? Eu acho que tá bem frio, deixa eu ver. 19 graus aqui na cidade? É isso. A máxima hoje é de 20. Ih, nossa, tá frio mesmo. Olha aí, hoje a máxima é 20, gente. Então... É aí. Cadê que... Ah, peraí, foi. Deixa eu voltar aqui, gente, rapidinho. Pronto, voltei. Simbora. Oi, Daniel. Oi, Sabrina. Bom dia, tudo bem? Ai, meu. Fala, Vicente. Como é que tu tá? E lá vamos. Cristina, Vicente, o Yuri, que vai já perguntar pela van, né? Pela Kombi.
Não tem uma vez que ele chega aqui e não pergunte. Ou então pela plaquinha. Ai, Jesus. Ai, minha nossa. Tudo bem, Daniel? Bom dia. Tchau, Ronaldo. Até a próxima. Vamos de Kombi? Vamos não. Vou de caminhão mesmo, viu? Deixa eu dirigir caminhão, rapaz. Faz tanto tempo que eu não trago essa Kombi, mas quando eu trouxe foi o maior sucesso, né? Eu lembro. O pessoal adorou aquele tempo que eu trazia a Kombi. É Jana. Oi, Yuri. A Janinha e o Salenzinho, eles devem estar dormindo ou comendo, eu não sei agora, tá? Mas por essa hora aqui, 10, 11 horas vai dar agora, é bem provável que eles estejam dormindo. Eles dormem a manhã toda, né? Aí de tarde eles acordam um pouquinho, depois dormem de novo, e aí de noite eles ficam assim, entendeu? Bem espertos, fazendo bagunça. Nossa, eu quase não conseguia pegar no sono ontem com... Acho que foi o Salem ou foi a Jana? Foi. Os dois estavam... Nossa senhora, meu. É, eu tenho uma balancinha, sabe aquelas balanças de se pesar? Eu deixo ela no chão ali do meu quarto, né? E eles gostam de brincar com uma buchinha, sabe? Aquelas de cabelo. Aí eles fazem o quê? Coloca a buchinha pra... Ai, que isso. Fechou o jogo aqui. Aí eles pegam e colocam a buchinha pra debaixo dessa balança. Aí ficam tentando tirar. Isso mesmo. Ficam tentando tirar. Aí eles não conseguem tirar. E aí eles ficam lá. É, só batendo na balança. Aí eu tenho que levantar, tirar a buchinha e colocar a balança em algum lugar pra eles não pegar. Todo dia é isso. Quando não é isso, é a bolinha deles. Ih, acabou o combustível? Qual é o sinônimo de... Não sei não. E aí, Júlio, beleza? Agora tem que achar um posto, tá, gente? Jonathan Marques deixou o coração dele ali pra mim, mas já é meu. É... Tem um posto aqui, ó, do lado. Bora lá. Eita, carrinho. Não bate não, hein? Dá tempo de sair. Oi, Silva. Ai. Nossa. Ô, Claudio Omar, tudo bem? Lá vem, né, Claudio Omar? Beleza, abacaxi. Ó. Você venha, viu? Ai, ai, ô, Claudio Omar. Obrigada, meu queridíssimo, pela essa estrelinha, tá? Como é que você tá aí, hein? Tranquilo? Muito obrigada pela presença. Obrigada pela essa estrelinha. Como é que tá sua mulher, seus filhos? Família tá em paz. Claudio Omar, não é uma carga de abacaxi, não. É uma carga de milho, patrão. Ah, Joana. Tá bom, então. Eu vou aceitar, viu? Ai, ai. Oi, Felipe França. Hei, hei. Hei, hei, tá escondido, né, hei? Ah, tô te vendo, danado. Ele sempre chega assim escondido. Acho que a gente não vê ele chegando. Não adianta não. Tá todo mundo bem? Ai, coisa boa, Cláudia Mar. Só na barbeiragem? Fala, barbeiragem o quê? Deixa todinho pra mim, né, Cláudia Mar? Vamos lá, gente. Ah! Leandro vai ser o padrinho? Tá bom, Leandro, vou te convidar, viu? Isso tá mais pra abacaxi. Gente, por que vocês acham essa carga parecida com abacaxi? Vai! Bom, primeiro eu vou agradecer, né? Cláudia, uma obrigada por mais cinquentão, fortalece de montão, tá?
Agora, gente, por que vocês acham essa carga parecida com abacaxi? Não é, não, ai. Esse negócio aqui é de milho, gente. Olha, é milho. Vocês nunca partiram um milho no meio, não? É assim. Hoje, de lado até pode aparecer, assim, mas nem parece também, não. É, tudo conversa, viu? Ai, ai. E aí, Antônio, tudo bem, querido? Chega mais. Ai, peraí, gente. Deu o botão aqui, ó. Aí. Ai, ai, hein? Um abacaxi. Eu nunca nem pensei que essa carga parecesse com um abacaxi. Mas vocês falam, então tá bom. Pra mim sempre foi um milho diferenciado. Tá parecendo o quê? Mortandela? Nem. Aí também não parece não, né, o Paulinho. Paulinha, me diz o que é que eu faço. É por causa do ângulo, mas esse ângulo aí parece sim um Aisson. Nossa, que milhão, você viu aí? Tá aqui há 13 minutos, você viu aí? Por que tu não falou até agora? Tá igual Robert? Chega aqui e fica olhando? Digo nada, só observo. Ah, Leandro, tá bom então, né? Faz muito tempo que eu não como um abacaxi. Nossa, é bom. Saudade de comer abacaxi. Acho que a última vez que eu comi um abacaxi foi quando? Foi quando eu trabalhava fora. Muito tempo. No tempo que a minha patroa fazia uns bolos lá bem gostosos. E aí sobrava abacaxi, né? E também sobrava cobertura de abacaxi. Ela me dava panela, né? Então eu... aproveitava. Nossa senhora, bons demais. Ó o Mauro ali, ó, o Mauro Vitor. Vem! Bora, Eric, chega mais. Bom dia. Bom dia ainda, gente. Isso mesmo, agora que deu 11, né? Ó o Santiago. Tudo bem, Antônio? Bora! Como assim, Leandro? Não entendi, não. Ai, ai. Ah, esses dias me ofereceram aí o Claudio, uma abacaxi assado, né? Eu nem sabia que fazia abacaxi assim. Vai. Gostei muito desse ângulo aqui. Oi, Mauro. É que tem uma câmera dentro, entendeu, gente? É isso. Ah, entendi. Entendi, linda. Tu mandou essa mesmo, meu bem? Pelo amor de Deus. Tá danado esse Leandro, viu? E aí, ô Mauro? Bom todo também? Eu tô com semblante de sono? Sério? Ah, eu não tô não com sono não. A casquinha é do milho, Cláudia Omar. Danada. Eita, meu. Paciência aí. Devagarzinho. Já não quero. Ai, minha Nossa Senhora. E essa curva aqui, gente? Qual a chance de dar certo essa curva aqui, gente? Ih, motorista demais, né? Tem condições uma motorista boa dessa? Ah! Cremosinho? Já comi muito cremosinho. Eu lembro que quando eu ia lá pra cidade da minha avó por parte de pai, do lado da casa dela, assim, quase do lado, tinha um... Tinha não, ainda tem, tá? Essa mesmo, ainda tem. Enfim, tinha uma padaria, né? E vendia esses cremosinhos, aí eu ia e comprava cremosinho na conta da minha avó. Ah! Ela só não sabia, mas eu comprava.
Era 50 centavos na época, tipo, há uns 10 anos atrás. Mais de 10 anos, uns 12 anos atrás. Eu adorava. Cadê, gente? Onde é que volta a estrada nesse negócio, meu? Ei, oi, Sheila Santos. Bom dia, tudo bem, querida? E aí, Johnny? Tem advogada aqui? A Minella, né? A Minella é advogada. Bora. Cadê a estrada? Pera aí, gente. Já a estrada aparece, tá? Vocês só não estão vendo, mas existe. Ai, Cleiton, tudo bem? Johnny? Deve estar ali na frente. Corre! R, corre! E você, Willinha? Tô te reconhecendo, não. Você por aqui, rapaz. Tá danado. Como é que tá sua filha? Ó, o Iago chegando aí. Bora, Iago, beleza? Ali, achei a estrada. Aqui, ó. Vê se dá pra subir por aqui, gente. Aí, dá sim. Eita! Diminui a velocidade, feliz! E aí, Luan? Como é o nome da sua filha, ô William, que tu nunca falou? Na verdade, eu nunca perguntei, né, William? Então, tudo bem? Quem? A Minella? É sim. Pode esperar que vai ter, então, o Alex. Vai mexer com a Minella aí pra você ver. Você vê se ela não te coloca na... Ai, ai. O quê? Ah, Robert, beleza você, hein? Tá danado. Teve uma vez que a merenda foi batata com arroz. Nossa, eu já merendei muito isso aí na escola. Mas era uma vez na semana que tinha. Os lanches eram assim. Quando era aquele suco de água com bolacha de sal, às vezes tinha, tipo, uma carninha de sol, sabe? Um baiãozinho. Ah, que delícia, meu. É bom demais. E aí, George, tá beleza, queridíssimo? Devagarzinho. Ué, mas a batata não já vinha feita no arroz, não, Leandro? Então, sendo assim, não foi igual, não. Ai, ai. Nossa, eu adoro batata, tá? Batatinha, né, na verdade. Batatinha doce, não. Batata doce, não. Mas batatinha... Ela é frita, ela é assada, ela é cozida, purê de batata. Escondidinho de batata. Purê de batata. Batata com maionese. Se for batatinha, meu... Só mandar, eu adoro. Oi, Emerson, tudo bem? Como é que tá as coisas? Ah, então você pegou e misturou, entendi. Oh, esses dias, Leandro, eu pedi, sabe o quê? No almoço, tinha jirmum, sabe? Aí eu pedi, né? Eu não gosto de jirmum. Só que aí, eu falei, a última vez que eu experimentei isso foi há o quê? Não sei, há uns muitos anos atrás, né? E aí, eu falei, talvez se eu experimentar agora eu gosto, né? Porque às vezes a gente não gosta de uma coisa, mas depois passa a gostar, né? É, então não gostei não. Nossa senhora, é meio complicado. É verdade, você já... Eu não uso nenhum nem outro, tá? Não gosto não. Eu até gosto... do segundo aí que você falou, o Roberto, mas geralmente eu não uso, não. Se for tipo em salgado, não. Só o salgado, ou então se for aquelas maionese temperada. Isso mesmo, temperada. Isso aí. Ah, que delícia, Leandro. Muito bom, né? Ô, Lucilina, vem aqui, Lúcia. Eu quero saber o que nós temos de almoço aí, maravilhosa. Vem cá. Lucilena todo dia fala um almoço gostoso aí, mas tem dia que ela adora repetir a mesma comida, que é carne de panela. E eu também adoro carne de panela, né? Mas eu teria que fazer, ou não? Não, não, mas minha mãe tá pra vir, né? Claro que falta ainda quase 3 meses pra ela vir pra cá, mas
Quando ela vier. Quando ela vier. Ai, minha Nossa Senhora. Vou pedir pra ela fazer carne de panela uma semana todinha. Ai, eu adoro, gente. Ó, vê se é mesmo, é? Eita, nós. Pera aí. Olha só, o caminhão deu uma descidinha leve aqui, gente. Que coisa, né? Uma descidinha. Ai! Ô, Robert! Ô, marca pra mim, por favor, minutos 2:42. 2:42. Aí tu coloca assim, carro voador, lá no meu PV, por favor. Eu também não. Sim, muda sim, Leandro. Eu também não coloco, não. Eu ainda gosto quando é uma maionese temperada. A não ser... E depende, porque nem todo salgado também fica bom com maionese temperada, não. Depende do salgado, né? Agora, uma coisa que eu sei que fica maravilhosamente bom com maionese assim temperada, aquela verdinha, ou aquela que é um pouco amarela, sabe? É um empadão de frango com catupiry. Nossa, é uma delícia com maionese. Pena que quando eu pedi aqui o empadão, vinha aquela maionese de bacon. Não era boa, não. Aquelas bem industrializadas. Eu gosto da verde. Que é feita de cheiro verde, é uma delícia. Eu fazia todo dia quando eu trabalhava fora. Trabalhei no lanchonete. É muito boa, só não faço aqui em casa porque tipo, vai acabar estragando, né? E essas maioneses geralmente é no máximo 3 dias assim que você conserva ela. Depois fica, vai ficando com um gostinho diferente. Oi, Rafael, tudo bem? Ítalo Andrade, bom dia. Quem estiver chegando aí pode chegar, tá, gente? Não sejam tímidos, não. Pode falar comigo, tá? Eu não morda, não. Bom, eu acho que não, né? Eu nunca testei, não. Né não, Dione? Hoje tem frango assado. Uhul! O franguinho assado é bom. Também gosto. Eu lembro que uma vez, era um domingo, né? Há muitos anos atrás também. Foi eu e meu irmão fazer a feira na rua. Aí a gente passou num restaurante, bar, sabe? Lá compramos um frango inteiro e ficamos comendo. Esse dia foi muito bom, cara. Eu lembro que só tava eu e minha irmã em casa, que minha mãe tinha ido pra Campina Grande. Aí nós aproveitou. O quê? Ah, é porque meu milho, ele é especial, né? Você viu? É porque foi eu que plantei, por isso que ele tá bonito assim. E aí, Ítalo? Obrigada por seguir, tá, meu amor? Seja bem-vindo. Ó, exclamação notify, vocês ativam a notificação. Gente, muito obrigada aí pelas 700 reações, tá? De coração. Simbora. Você é novo, né, Marcos? Você é novo, mas não novo aqui, porque aqui você já tá faz tempo que só. Tem mais de um ano, eu tenho certeza. Nossa Senhora. Eu vou falar pra você... Ô, Robert, há muito tempo atrás eu comia a pizza com ketchup e maionese. Só que agora eu não gosto mais, não. Eu gosto da pizza pura mesmo. Pura, pura, sem nada. É isso. Ó, Daniel Alves, bom dia. Orlando, bom dia, tudo bem? Felícia? Oi? Eu? O que foi? Uai, Jonathan, do nada ele me manda uma Felícia, assim? O que, Jonathan? Quase me assustei aí, rapaz. Daniel, tudo bem? Bom dia pra você. 172 dias, mas você falou que você tinha outra conta, né, Marcos? Porque eu tenho certeza que é mais que isso, tá? Me assusta assim, você vem assim do nada e me fala, Felícia? Eu falei, fala meu, o que eu fiz? Mesmo sem ter feito nada, eu pensei, uai, eu fiz alguma coisa? Pareceu muito sério, vai lá, meu anjo. Hoje vai ser um dia ocupado de novo? Homem de negócio é assim, né, gente? Vou colocar aqui pra dentro. Ó. Vê se é um pezinho, Jonathan. Então, bora, eu também tô muito bem, tá? Daniel. Quase um ano, talvez. Milho especial, é.
É uma carga de milho especial. Ai, ai. Não sei, Marcos, agora eu fiquei assim. Pode ter sido menos mesmo, né? Talvez seja certo. Olha o Douglas chegando aí. Você lembra mais ou menos quanto começou a seguir aqui? Não, né, Marcos? Claro que não. É meio difícil de lembrar essas coisas aí. Como é a conversa, velho? Eu conto pra vocês, eu... Como é? Não entendi não, Rafael. Quem te fez um amor assim? Como assim? Não entendi. Beijo. Coisa linda. O Alex não perde uma vez aí, né? Danado desse Alex. Ah, Marcos. Então, é isso que eu tô te dizendo. Deve ser por isso, né? Vou entrar aqui, ó. Lá vamos nós. Ó, tinha um posto aqui. Eu vou encher o tanque. Beleza. Finalmente vou encher o tanque desse caminhão. Paciência. Aí. Depois você me explica? Tá, me explica depois então, Rafael. Eu quero saber a história. Você sabe que eu adoro uma história, né? Eu adoro saber das coisas, então. Só me fala. Daniel Alves. Hoje é quinta-feira. Mas será que eu troquei os dias? Hoje é de lavar o cabelo. Uai, mas não era pra ter sido ontem? Ah, lembrei o motivo. Ai, meu Deus, senhora. Deixa de maldade, rapaz. Enchi o tanque já, gente. Bora. Primeira, meu. E aí, Evaldo? Tudo bem? Deixa eu ir embora, então. Eita, deu certo, Leandro? Deve ter dado, né? Colocou tipo uns tijolinhos, não foi? Fez uma fogueira? Uma fogueira não, perdão, uma churrasqueira com tijolo, sei lá. Eu já fiz isso. Eu lembrei agora que quando eu fui lá pra Paraíba, né, visitar minha família agora em junho, minha mãe tinha comprado um monte daqueles coraçãozinhos, sabe, pra fazer. Era pra fazer lá pro bar, né? Só que aí eu comi todos. Gente, eu comi todos! Assado! Na verdade, não só eu, meu irmão também comeu, né? Mas eu comi mais. É mesmo, Leandro? Nossa, então deve ter ficado muito bom, né? Mário Lúcio Moreira tá almoçando, Mário, já? Eita, nós. Daqui a pouco sou eu almoçando, hein? Espero que tenha um almoço bem gostoso hoje. Pra eu pedir. Porque pra fazer não vai ter não, hein? É o André. Almoço aqui em casa agora só vai ser feito quando minha mãe vier pra cá. Que ela gosta de fazer, né? Então. Ave Maria, Leandro! Nossa senhora, então. Nossa! Imagina o trabalho de ficar segurando! Nossa! Tem que valer a pena, né? Por quê? Tu descobriu hoje, foi? Ah, meu bem, já me fala esse papo aí faz tempo, viu? Mas eu não sou não. Tá, eu sou bem de boa. Tá no meio da semana? Não. Sei lá, hoje é quinta, não? Quarta? Quinta? Pera aí. Quinta-feira. Hoje é o último dia, não. Penúltimo dia do mês, né? É, meu, quase que eu não falei foi nada agora. Daqui a pouco, Mário. Almoçar em casa, né, Mário? Você sempre almoça em casa? Olha o André ali, ó, chegando. Eita, meu. Bora, Michele. É, eu faço isso aí mesmo. Normal. É sem querer querendo. Oi, André, diga mais. Vixe, Maria, o comentário do Leandro passou muito rápido.
teve uma época na rua. É mesmo? 25? Que isso? Mas isso faz muitos anos, né, Leandro? Porque hoje em dia o pessoal quase nem faz, né? É, então. Antes todas as casas tinham uma, né? Eu lembro dessa época. É, algumas coisas, assim, vai passando o tempo, né, Leandro? E as pessoas vão esquecendo de comemorar, né? Isso aí é uma pena acontecer isso, porque é muito diferente hoje em dia, sabe? Quando eu era criança, as festas, elas eram muito comemoradas, sabe? Tipo, muito comemorada mesmo. Nossa, era, sempre tinha fogueira em todas as casas. E a gente fazia as brincadeiras, comprava os negócios lá que precisava comprar. Sabe? As chuvinhas, os traques, entendeu? Era bem legal. Eu gostava demais. Eu queria participar de um São João assim, sabe? Com essas coisas tudo. Mas não só São João, é muitas outras datas assim, boas, que meio que as comemorações não são mais tão assim, fortes, sabe, como era antes. É, lembro da época, do tempo da Páscoa lá, que, nossa, era muito legal. A gente brincava lá dos negócios, ia saindo pedindo os negócios. Era bom demais. Os negócios, não tô entendendo, vocês estão entendendo tudo que eu tô falando, né, gente? É sobre isso. E aí, William, tudo bem contigo, meu querido? Chega mais. William Santos. Você tá brabo hoje, Gilson? Sai, qual dia que tu não tá brabo, Gilson? A pergunta que não quer calar é essa, né? Tá, deu merda, viu? Eita, minha Nossa Senhora. Você acalme. Moraes. Se aveste não, Moraes, que amanhã pode acontecer tudo, inclusive nada. Hoje também, viu? Ihu! Só pode acontecer se for tudo de bom. Ai, gente. Lá, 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 lá. É sobre isso, né, Alex? Embora, meu querido. Ih, rapaz, ó. Ah, acabou. Pera aí, gente. Paciência, né? Foi só um leve susto. Tamo bem. Ah, é? Você viu uma vez que mudei o seu negócio? Jamais, Moraes. Eu nem sei o que é isso aí, rapaz. Conversa, meu. Nunca deixe pra fazer amanhã o que você pode fazer depois da manhã. Beleza, Rafael Silva. Ai, gente, que isso, meu. Digo nada pra vocês. Ó o Samuel aí. Vem, Samuel. Bora ter uma conversa séria, velho. É mesmo, André? Beleza, vai lá, meu querido. Deixa eu ver se eu consigo subir aqui, gente, rapidinho, viu? Oi, Josivânia, Jennifer Melissa. Melissa é um nome muito lindo. Sabe, Cauã ali, William, Felipe, bom dia! Ah, bom, André, foi isso aí, é. Mas tá bom, é lembranças, né? Coloca no museu. Então, Leandro era todo tudo, né? O danado do Leandro, rapaz. Ai, gente. Leandro me faz lembrar a história do Robert, cara, daquele dia lá. A história lá do Robert. Ai, ai.
Bora dar minha volta vamos dar. Minha volta nada, né? Bora é pra frente aqui. E aí, Aguinaldo, tá tudo bem? Eu sou brava não, mas eu sou só nervosa. Mas não sou braba não. Eu sou nervosa. É diferente, viu? Ai, ai. Eu sou nervosa, gente. Esse negócio de ser nervosa é danado, né? É, Leandro. André, de onde tu tirou essa história, André? Me conta de onde tu tirou essa história pra trazer ela aqui. A criatividade é grande, né? Ihu! Elian Menezes, bom dia. Se for assim que fala. Elian, não sei. Simbora, Aguinaldo Oliveira, meu queridíssimo! Aguinaldo tá aí com a gente há muito tempo, né, Aguinaldo? Aguinaldo Santos. Aguinaldo Oliveira Santos. A Caterina foi trabalhar, Mário. Essa hora agora é ela. Oi! Quase deu. Bom dia, Marcos. Tudo bem? Elian, tudo bem? Elian fala mesmo? Eu falei certinho, meu bem. Seja bem-vindo, tá? De volta, claro. Lucas Daniel também tá aí com a gente. Bora. Bora que vamos fazer barbeiragem. Eita, nós. Bora, Lucas Daniel, tudo bem? Ai, meu nossa, não tô vendo a estrada, não. Ô, oh, brincadeira, viu? Será que não é volta? Aí vocês agora vão perguntar, ô, Felícia. Cadê a carga? Ah, beleza, Felícia. Isso mesmo. Colocar metade da carga pra dentro, né? Será que agora vai, gente? Oxi! Não! Ah, foi. Mitei, peraí. Ai, meu nossa. Ah, beleza, André, é mesmo. Tá danado. Aparecendo eu dirigindo? Que isso, Mário? Você dirige melhor? Brincadeira. Eu dirijo melhor, viu? Brincadeiras. Bom, gente, eu queria dizer que vocês vão sentir muita saudade, tá? Até amanhã. Amanhã, quem é que tá de volta? A nervosa, com certeza. A partir das 8 da manhã, né? Amanhã eu provavelmente também vou atrasar. Mas eu não tenho isso, né? É sempre a partir das 8, de qualquer jeito, não é 8 certinho, então tá de boa. Quando eu disser 8 horas, gente, é 8 horas. Agora a partir das 8 é diferente, né, gente? Ah, vou sim, oxe. Mas eu quero e eu vou. Brincadeira, meu amor. Mas eu vou sim, tá? Eita, carro, para de andar, meu. Show, freio de mão. Agora sim. Ué. Eita. Ah, não tá, não. É a verdade, né? Mas é isso. Ah, Moraes, o importante é que importa, entendeu? Que eu tô feliz, sorrindo à toa, alegre, uma boa pessoa, com os patrões top maravilhosos, com Deus no meu coração e sempre me protegendo. Bom, gente, é sempre uma honra estar aqui com vocês. Agradeço muito a presença. Obrigada a todo mundo aí que ficou aqui com a gente. Robert, obrigada. A Caterine que já foi, o Rafael, o Marcos, o Leandro, o Patrão Marques também, o Mário. Todo mundo, né, gente? É muita gente, né? A Maria Lúcia, né? Também tava aí com a gente. Aguinaldo. É muita gente. O André. Valeu. É isso. Até amanhã, gente. A partir das 8. Exatamente isso aí. Amanhã às 8 e pouco, isso. Lúcia Helena, beijo, querida. Magda também, beijo. Tô indo, Magda. Tchau. Tchau, gente. Obrigada pelo carinho, tá? Até amanhã. Tenha uma boa tarde. E amanhã, mais ou menos aí, a partir das 8 horas, estarei de volta com vocês, tá? Grande beijo. Fui!